Ô, oh, Benito! Tudo bem, Benito? Como Tudo é que você tá, Benito? Como é que você tá, menino? Eu tô bem, e você, menino? Graças ao nosso que querido ótimo, bom Deus. Que ótimo, que ótimo. Tudo certo, boleta? Vamos indo empurrando com a velha e boa barriga. Ah, você tem, hein? Eu tenho, eu uma tô pança. diminuindo, hein? Eu percebi já. Cê... Eu já deu uma emagrecida, já né, Bola? Já percebi que você diminuiu. Deu uma travada aí ou tá valendo? Hein, Zaque? Porque aqui pra gente travou. Só pra saber. Hein, Zaque? Ah, voltou. Voltou. Então, Voltou, um volta. Problema na, na, um... no monitor. Vai, bola assim, ó. Problema no monitor. Deu... Não, acho que não foi no monitor, acho que foi na transmissão mesmo. Foi na transmissão, Zac? Foi no um cabo, cabo, o cabo, cabo C. C. Cabo A tá bom, cabo B tá legal, cabo C tá quente. Cabo C tá Putz. quente com esse é. calor. Muito né? beleza. Aí deu esse problema. Coisa linda. Enfim, galera a gente sempre, né, pede para você fazer por, o quê? Por Boleta. favor, curta, compartilhe, é. avise todo mundo, inscreva-se no canal, Exato. dê o um joinha, agradecemos muito vocês. Exatamente, a gente implora para que você vai lá, se inscreve no, no canal. ajuda nós. Já já vamos para 2 milhões, precisamos bolar um programa ajuda de 2 milhões. Ajuda nós, ajuda nós. 1.810, hein? Olha Estamos aí, ó. aí, ó. chegando aí, rapaziada. Dois, até até a gente fazer dois anos, vai em junho. 22 de junho. 22 de junho. Vamos botar essa meta vambora, pra galera? Vamos embora. Porque eu botar na tela, meta. Então se inscreva no canal, ative o sininho e já deu o like. Porque eu dei agora. Acabei de dar o like. Deu bola. like? Por que, que eu dei o like? Marcos Queza, quem deu o dislike por e quê? não se inscreveu no canal? O que, que vai acontecer? Você é picareta, é ladrão, é safado. <laughs> certo? Hum. Aí você fala: bicho, eu vou pegar a noite, hum. eu vou roubar aquela loja. Mas vou entrar por onde? Que eu sou esperto pra caralho. Vou entrar pela chaminé. Puta <laughs> que pariu. Porque eu vou, entro por ali, desço na loja, pego as coisas e volto. Puta Papai Noel. É. Só que o que acontece? Que você fica entalado, meu amigo. Sentar na chaminé isso. e começa a subir uns puta de uns ratos e comer você. Que riso. Começa... Você entalou, o rato começa. Começa. A comer você vivo pelo olho que eles vêm <laughs> de baixo. E pela bunda também. E né? pelo rego, é. Começa a entrar pelo <laughs> cu até sair pela boca. Nossa. <laughs> Então eles vão arregaçando. Aí o cara não percebe que você tá lá, porque você tá louco e é verão. A hora que ele vai acender a chuminé é só no inverno. Putz. Uhum. Mas só que começa a vir aquele cheiro de podre. Nico, pô, tem um rato morto aí. É, chama alguém pra limpar a chaminé. na hora que dá uma varada lá, só cai a tua metade. <laughs> Derretida. Porque o resto <laughs> os ratos comeram. <laughs> Por quê? Porque você deu o dislike. Você não se inscreveu no canal. Viu? Seu vagabundo. É isso. Então, por favor, ajuda nós, tá? Ajuda. Obrigada. É muito importante. Primeiro é que chegar dois anos, eu vou parar com esse negócio de praga, hein? Chega, De muita praga já. Chega. Arregou, bora. É, eu arreguei. Dois anos eu arreguei. Vamos criar uma coisa nova, vamos então? Vamos dar palavras de otimismo, vamos dar... Porra. Vamos fazer um monte de coisa legal. Frases que mudam a vida das isso, pessoas. Isso, boa, pode Tem... ser. Dois anos a gente... A gente Motivacional. Palavras motivacionais. Palavras motivacionais. Boa. Só que na verdade são des. <laughs> não, são motivacionais. <laughs> Entendeu? Não. Chega de praga, pelo amor de <laughs> Deus. É des. Motivacional. Motivacionais. É motivacional. Turma. Né? Tá bom? Né? Obrigada. Boa boleta. Gostei de ver você agora. Não cansei. Não gostei. Obrigada. Acho que é isso. Você falar, mão, porra, não. ó. Quero fazer outra coisa. Isso é do caralho. É, chega de dar praga na turma. Por isso, por isso que eu gosto de trabalhar sou com você. Vagabundo. Por isso que eu gosto de trabalhar com você, que você é um cara foda. Eu sou muito. <laughs> Lembrando que também estamos no Spotify, temos também o Superchat pra você. Você temos pode entrar Super aí no Superchat. Temos o canal de corte oficial também. Que também tá aí. E Se você favor, não quiser, o rato você. vai cometer o um rabo lá na chaminé. Vai, na chaminé, exatamente. <laughs> e da sua família toda na noite dormindo. E agradecendo a nossa querida, maravilhosa, espetacular. Insider, né, Boletar? Eita, mês do consumidor. Ah, aproveita. Até mano. o dia 31. Uhum. Não marque bobeira. Você vai usar o Tica 15. Você vai ter 15% de desconto usando o Tica 15. É isso aí. Mais os descontos que tem no site. Pode chegar até a 38% off. Olha que maravilha. Você vai perder essa boquinha, Cara, irmão. A qualidade da inside nesse verão não, escaldante. É outro nível. É, é um negócio nível. que vai salvar a tua pele. eles deram uma dica boa aqui, Carioca. Qual é a dica, boletar? Pullover, Carioca. Pullover? Você vai já se adiantar pro outono, meu amigo. No que objetivo. já tá aí, né? Tecido ultramacio não desbota, nunca com as lavagens. Tecido mais difícil de, amass... de, de, de amassar e desamassar. Com o calor do corpo, Ele desamassa desamassa o calor do corpo. É mesmo, esse é pullover? É igual T-shirt. Pô, eu quero esse pullover, hein? É o pullover pro outono, tá chegando. Já pode pedir. Eu então, já não tem a tech T-shirt e tem o quê? O Starter Pack. Que maravilha. Então, aproveite, gente, é mês do consumidor, todo mundo sabe que é Tica 12. Até dia 31, então, rapaziada. Então, até dia 31, uma tica 15, a 15 é oportunidade única de você ir lá, garantir sua cueca, sua meia, sua camisa espetacular da nossa querida ah. e amada Insider QR Code Está na tela, link na descrição, você já vai direto na Insider Store. Já vai, já entra Usa o Tica15, até uns um contão Aproveita, legal. Tá Aproveita bom? mesmo. Até 38 off, não é isso, Boleta? Até somando tudo até 38%. Você pode conseguir off. isso no, no, no site Insider. Boa da Inside. carica, é isso aí. Cara, oportunidade. Então, eu... Marco Lobeira, já uso, ó. Eu uso o QR Code agora e ó, repia. Marcos Queza. Certo? Temos dois convidados aqui que Oh, não para de chegar no meu Instagram. Não. Pra não, você, não, eu imagino. Não. Se pra mim chega, imagina pra você. Não, pra mim, pra mim chega muito. Eu, não, eu vou matar o Gabriel, cara. <risos> é. <risos> o Gabriel. <laughs> eu vou cagar na casa. É bom pra caralho, velho. É bom, Morgadão. O cara imita melhor que você, tá? É. Ah, morgado. Morgadão é meu ir, irmão. Aí. Beijo, Morgadão. Gabriel. Beijo, Morgado. Marques e Flávio Pires hoje Ai, aqui. Dois humoristas. Humoristas. dois humoristas. Dois Imitadores. humoristas. Imitadores. Dois moleque, pô, tudo novinho. É. é, mais ou menos, né? 28 já, é é véio, cara, tá véio, velho. Tá velho. Não, mas não é menino. Pé de nós é, é um menino. garoto, não, ainda pé de, pé de nós, ó, nós, sim. Que né? câmera que eu olho aqui. Você olha pra câmera do pneu. <risos> Puta <risos> meu pinto. Você tá nessa aqui, Gabriel. Nessa aqui. E eu naquela. E você lá. Ah, então tá bom. <laughs> Gabriel, que impressionantemente Impressionante falando, mesmo. além de ser um grande imitador, da onde você é? É, a cidade, estado, é. vou falar. Estado é de... e cidade. São Paulo, de Adem, meu irmão. Opa, ele... Ah, você não é de Penápolis? Eu morei em Penápolis. Você não é nascido em Cara, Penápolis? Cara, morei em Penápolis, morei em Bitinga, fiquei um tempo Viva, lá. Você é meio cigano. <laughs> tipo isso. Ficou no interior passeando. Eu conheci minha, minha namorada em Bitinga. ela tá. é tatuadora, e, e ficamos lá quatro anos. E aí vi que o negócio não virou muito lá. Eu entrei pra rádio, inclusive, local ali. É, fiquei não virou indícios de trampo, você É, diz. trampo. Uma coisa que eu queria fazer. E o negócio é São Paulo mesmo, não adianta. Tá. E aí voltei para cá, a gente continua junto. E beijo, Jaque te amo. E... Ela continua tatuando tá pelo que eu tô vendo. Ah, né? pá, caceta, fez um bico bom, velho. você Fez? Ver. Kiko mas já tatuou? Tá já, já tá aqui. Já. Ah, que legal, cara. Depois que eu legal. mostro pra Tá bom, tá bom, fechado. É... E aí, pô, vi que as oportunidades estavam Tava em São em Paulo, Sampa. né? Então... Aí, mas, mas o, o que ocorreu mesmo, que bombou o negócio, foi a risada do Boleta, velho. Não, eu vi você, <laughs> o seu primeiro viral, é. que eu recordo, é um que você tá sentado na calçada. Isso, eu tava muito de boa, velho. Eu tava Aonde lá, foi aquilo? Foi em Bitinga, aquilo lá. Ah, você ainda em morava Bitinga. em Bitinga? É, eu tava lá. Foi. Terra do Bordado. Isso. Né? Capital Nacional do Bordado. É. E, e eu tava de boa, numa quinta-feira à noite, minha mulher estava tatuando, eu falei, vou tomar uma, né? Porque meu trampo eu já fiz. Eu fazia... Tá. É, eu, eu sou formado em marketing. E aí eu fazia esses trampos, fazia dublagem também, locução. Mas etc. lá em Bitinga? É, fazia remoto, né? Uh, tá. A rádio mesmo eu fiquei lá uns três meses. Mas você foi pra lá por causa da mulher? É. Que louco, cara. Escravoceta, escravo é, velho. É o amor, né? Como <laughs> é que <Maguier>, é? Escravoceta. Escravoceta. <laughs> esse é o original. E aí, esse vídeo bombou lá, cara. Assim, eu tava muito de boa tomando copão. Tem aí, Isaac? Tem. Tem o vídeo? Cadê? Aqui tá Aí, ó. Esse que vídeo. Que... Ai, Chaves! Tá bota logo, mão, Chaves! Bota tudo, Chaves! Ai! Ó, a cadeira, que bota sensacional, velho. qualidade a da liga. imagem, né? né? Isso é de impressão. As cadeiras trançadas, velho. Puta conforto, velho. Fala aí, ô, milhaço. Tava bêbado o papai. Parabéns, Sensacional. Parabéns, Zé é Um é dia desses, ah, eu vi uma questão. mulher pilotando um carro. Cai igual, velho. pensei, ué, fogão tem roda agora? É. <laughs> ele conta a piada ele mesmo. Por que mesmo... você mudou o nome, Gabriel Fanart? Para eu... Gabriel Marques. A minha primeira conta do Instagram há muito tempo atrás é porque eu gostava de desenhar, né? Claro. Fazia fanarts. E aí, eu comecei a postar. Faz uns 6, 7 anos que eu faço imitações e joguei na internet. E aí, eu comecei a colocar esses vídeos nesse Instagram, né? E aí deixei, não mudei. Falei, ah, o Gabriel Fanart foi postando vídeo até viralizar, até algum negócio pô, com mas então plataforma. abraço, o Fanart é bom. Ficou pô. ótimo. As pessoas que me chamam de Fanart, não fui eu. Então. Eu falei, puta, eu o queria ser. Um... um nome, nome fanart, artístico. É, o Fanart sempre é legal, quis. cara diferente. É, cara, né? é, achei, é bom, achei original, é sonora, falei, eu sempre né? quis um nome artístico, né? Aí, um ó, dia ó. eu vou ter, olha os caras que me deram. É, é isso aí. É o público é bacana, que decide, que faz. Eu não falo mais nada, é isso que manda, é isso que marco milhaça, o boleto. Mas é mesmo, Mas assim, vocês não têm noção. Da, da como é que eu posso dizer da... tamanho tamanho não não a, a expectativa desse encontro sim pra caramba muita gente pô boa. leva o cara lá o Gabriel que meteu Bola é, ele tem que ir um, lá conheceu pediu Bola é você já minha... se conheceu não né não não mas não. assim agora agora nesse momento é, é. A, a origem né eu já vou responder antes de perguntar a origem do, do dessa imitação é, é porque eu já seguia uma, uma página de memes do Bola boleta Golaça. Uhum tá né? são coisas bem ruim e sempre fui fã de vocês porra né? obrigado irmão. valeu parte cara eu sempre fui fã de vocês tu não quem não é né quem, quem não é? é um puta do arrombado tem um porrada é, aqui, é um aqui, um aqui puta eu... quem não é o rato vai comer dentro vai. da chaminé vai, vai. É. Comer pelo toba e aí eu, assim eu sempre gostava de ver compilado das risadas dele mas você faz imitação desde moleque irmão? faço desde moleque molequinho. acho que assim na minha primeira imitação foi com sete anos Caramba. meu vô tem uns trejeitos um pouco diferente. Você imitava o velho. É. Eu, hoje em dia, bem, a imitação não. do meu avô é, é, aprimorou, né? Porque ele, infelizmente, teve um AVC, complicações, então ele tá bem velhinho. Então a imitação dele atualmente é... Ô, oh, caralho, beleza, não fala muito, ô, oh, cacete. <laughs> e aí, parece o Silvio Entendi. Luiz. entendeu? É bem, bem assim, né? Mas o Sirvão tá bem, meu. O Sirvão tá, tá zero. tá acompanhando é. vocês lá. E, cara, e aí, o pessoal gostou, a família curtiu. Era no Natal, no Novo alguma coisa. Seu molequinho tipo, já agradou é, a turma. Aí o pessoal viu, pô, isso é engraçado. Aí na época, na época da escola também, é, causava... Eu era quietão, não estudava. Passava de ano no, no conselho, limite É, no, no limite. No limite. Desenhava na carteira, ficava depois da aula para pagar as coisas, uhum. né? Imitava os professores e. Daí a professora, né? Ficava puta explicando. Pega daí, mal, Pega explicando é. Pega explicando mal. a matéria. Aí falava assim: oh, Não quero ouvir mais um pio. Aí começava. <laughs> fazia o pintinho, fazia o celular vibrando na hora, na hora da prova. Hum. <risos> <risos> <laughs> filho falar, quem tá então já havia, já né? Já, já um Zé Graça, sim, já causava o Zé Graça, era, gostoso, né? era gostoso imitar professor bom, cara, né? e faz um e, sucesso, e né? Porque fala. a gente quer ser popular na escola, né? Sim. sim e assim, de um jeito ou de outro quer puta, ser. Né? O negócio de pedir imitação de professor é, é um clássico. É bom, e passa de ano, né? Eu não sei hoje em dia como da é que ADP, tá. De repente, o professor descobre, você se fode. É, é, se o professor pegar só o seu pé e se fodeu. Não, velho. o importante é estar bem com a galera, né? Porque Sim. Oh, a escola, cacete, ou né? você tá na galera, ou você tá, tá se fodendo. Com né? certeza. A molecada na escola é sem dó, né? Hoje... Sim. E o pessoal tem mania de falar que Mas hoje. Eu em acho dia que hoje é mais de boa, porque hoje tudo é bullying, né? É tudo nada. Body, é. Tudo num... é, é nada. Vines. Falei esses dias é. pro meu sobrinho, tem então, um sobrinho tá na quinta série, Guilherme. Falei pra ele, Guilherme, vocês estão dando apelo pros mic na escola? Ele falou, tamo, tamo. Falei qual? Ele falou, tem um funkeiro na sala, o único funkeiro da sala, os Mac é apelou de cabo USB. Sei hoje porque ele foi que precisa deixar o celular perto e ele carrega. Olha as ideias sim. dos moleques. Os caras vão só modernizando, tá ligado? Os caras vão só modernizando a parada. Acabou esse Os caras vão. Não é? Oi, é. é vários apelidos, vários. Acabou esse B é bom. é vai... tá velho. Não, eu <laughs> tenho, filho, é eu tenho demais, filho adolescente. Né? Filhos adolescentes. Aqui que que pariu. É, é aquela eterna busca pelo espaço, né? Ah, sim. Quantos anos tá seu filho? Eu tenho um de 15 e uma de 12. Ai, uma menina 12 são, oh, são lindos. Parabéns. Obrigado, querido. É uma correria, porra. E você falou. Eu oh, não tenho filho, não. O, o Pablo Marçal falou pra você. Falou, falou. Oh, Jogou uma praga. Entrou na mente. Isso aí, Jogou, é, não cara. Deu, que bom. O, o, bom. O, código deu o código do, do filho? Você tem deu que nada. ver, velho. É que eu acompanho. Não, o bolo né? ficou assim, ó. Ele falou: fala, fiote. Não, ele falou os negócios, mas eu não vou ter filho. Tá louco. Tem uma idade pra isso. Dá trabalho né? para um caralho. Que pariu. Você tem? Puts. Não, não. Eu sempre... <laughs> Reclamando tudo. Dá não tem. Ah, <laughs> tá um trabalho, caralho. Eu, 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 dá trabalho. Você tem é não? Foda, o cara não tem. Eu fui, Mas não, eu não tenho. Não, eu não tenho. Mas, mas me contaram, né? A minha namorada tem uma filha, que chama Catrina, coisa mais linda. Ela tem seis anos. E quando eu cheguei em Bitinga, ela estava lá na rodoviária. Toda a família toda me esperando. E ela tá toda cagada. Mas você conheceu Já a São conheceu, conheceu né? Sampa? Brasilino. Você <laughs> conheceu a ah? em Sampa? Não, é, é, a, a gente trocava morada. ideia, trocava ideia. Ah, vocês conheciam na rede e social. A, né? Na verdade, eu tinha uma banda cover do Nirvana. Ela era Puta fã do... Tá que, da que banda. pariu. Tá que ah, é, pariu. É, <laughs> do <risos> Kiko pro Kurt Cobain. Pra caralho, né? velho. Caralho. É. Fiquei seis anos na banda, era molecão também. Me aventurava aí por São Paulo, litoral. E aí a trocar ideia. Comecei a trocar ideia. Ela era fã do meu trabalho, eu conheci o trabalho dela. E aí, caiu ela faz da o gente a tatuadora. tatuadora. Hã? Tatuadora. Ah, tatu. Tá. É, é a Jaqueline. E, e aí, ficamos quatro anos aí, e eu conheci a filha dela, a gente se deu, se deu muito bem. Na época que eu conheci, que conhecia, ela tinha uns dois aninhos, a filha dela. E, cara, dá um trabalho, viu? Porra! Ainda mais quando não é Ainda seu, mais né? dos outros, que ela Mas falar, é maravilhosa, cara, é uma sintonia incrível, assim. É. E toda essa loucura e, e a parada do vídeo aconteceu lá em Bitinha mesmo. E, assim, eu, eu achei loucura, velho. Que loucura, muita gente, assim, o negócio viralizou. Mas quando você for para vir pra sampa, como é que foi a cabeça dela? Que deve ser. Ah, ela foda, não gosta, hein, ela não então, gosta de cara. metrô, não gosta. Mas eu vou trazer ela para tatuar pra cá. Ah, cara. não tá aqui? Não, não, ela tá em bitinga. A gente faz, tá fazendo esse, esse rolê agora. Cara, que cada mês, de mês irmão. em mês, ela vem para cá tatuar e a gente faz um rolê e é gostoso demais, cara. Boa. Porque lá não tem o futuro. Eu achei que vocês estavam você não... juntos. Ah, lá não tem o quê? Não tem futuro lá. Claro eu... que tem. Não tem. É oportunidade em sampa, cara. Não, Olha onde eu tô aqui. Não, é maravilhoso E bitinga, pô, tem oportunidade Não, não, pra mim, eu digo. Se você souber bordar legal, você tem. Mas você <laughs> fazer um bordado, é, legal, então, pô. Você um tem oportunidade É, porque é, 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 é assim, se você <laughs> quer. Eu um é não sei qual é o cultivo lá, você sabe? É bordado é lançanete. Bordado e lajonete. come um lanche, velho, dorme. É, lá é bom. Né? É, não, mas o que eu quero saber, assim, lá, tem o agronegócio lá também ou não? Tem, tem. tem. Qual Puta é o. de cana e milho. velho. Então, se você tem cana e milho, você não vai sair de lá. É tipo assim, <laughs> a fonte de renda, né? É, sim. No sim. caso, é você muito como bom. artista. Como artista não dá certo. É isso que eu quis dizer. É que não, eu te incompreendo sempre. Mas mesmo, uma tatuadora é legal lá, ou Puta sample. bom, velho, ela regaça, velho. É mesmo. É que ela já tá há mais de sete anos. Ah, então já tem cliente. Tem um mercado, né? Tem. Aí a, gente, a ideia é trazer para cá. Quantos habitantes pra... tem em Bitinga? Ah, cara, Outra acho difícil que difícil essa pergunta. 60, hein? Eu, vou, eu vou errar, mas assim, acho que 60 mil, acho que não. É, não, não dá para ver aqui no. É. Muito pouco. É por tá. isso. Fala com o Flávio. Tô aqui. Tudo bom? Tudo bom, Boa, bom demais. Você é amigo desse Fala, cara? Qual é, qual é? Que samba? Cara, que apito? Foi, foi uma loucura. Eu... A gente fez amor. Foi... <laughs> é, foi tipo esse. Você bordou ele. <laughs> a gente fez amor. Não, e eu tô muito feliz. Eu, é um sonho pra mim estar aqui no Ticarica. Porra. Porra, Ticica bem-vindo. não consigo tica nem é falar. Fala tica, é, relaxa, vindo. ó. E, e foi, foi muito irado porque o Gabriel que me indicou pra cá e eu achei que eu ia vir aqui algum dia. Mas tá eu achei que ia ser uma indicação de uma amiga que a gente tem em comum. Qual? Elizabeth. Ah, lá vem ele. Bete Moreno. Conhece Bete Moreno? Bete Moreno. Bete ah, Moreno. Acho que era a pegadinha. Acho que Eu vou eu, é. eu tô... Não, esperto. não, não. Fiquei quieto aqui. Eu falei... Deixa o carioca responder. Eu falei... Deixa o carioca responder. Eu vou ficar bem você quieto tá bem. aqui. Na hora. Você viu que eu não falei cara, nada. A Elizabeth, a Elisabeth. amigo como Elizabeth, aqui, Eu aqui, ó. Aí eu assim. População de bitinga. Elisabeth, aquela que botou você pra pagar um boquete. O cara que raspou seu cu com a gilete. Então, eu falei porra, Elizabeth mas, claro, a claro, Beth Bete Moreno. Moreno grande inclusive amiga. deixar um beijão bem. pra Beth Moreno. Um tá ligado, beijão, a tô nada, tô ligado, tô ligado. trabalhou comigo muito tempo. Ela é foda, mano. Até trabalho que a gente, quando a gente fez a fazenda, ela, eu tive o prazer de trabalhar de novo com a Beth. É uma grande humorista também, é. uma grande redatora, sim, excelente sim. redatora. Sim, sim. Fez Bolsonaro comigo, fez um monte de coisa fez, no pânico. Pânico ela fez pânico, Fez né? muita coisa comigo, uma excelente redatora. E também faz stand-up, né? Faz stand-up. Reza a lenda que o A737 só... foi uma ideia dela pro Morgado fazer no. O, imitando o Faustão. O bordão de repetir várias tá. vezes. 7, sempre ser o mesmo horário. É A Bet que deu essa ideia. É. 737. 737. Aí 60 mil habitantes. 60 Caralho. Mil. Isso aqui é a. Matou, matou. Ele sabe até a quantidade, é, é, mas então, desculpa, irmão. Vamos lá. Imagina. Eu, eu, diferente dele, moro aqui em São Paulo, na Zona Leste de Cê São daqui. Paulo. Sou da Zona Leste de São Paulo, extremo leste, onde tudo acontece. São Miguel? E tá em Paulista. Extremo Paulista. de verdade, ah, cara. é, caralho. É, é quase em Mogi das Cruz. É o último bairro da Zona é. Leste, né? Depois começa a cidade: Ferraz, Poá, Mogi. E tá com aquecida. Tá ali. Sou de lá, cara. Porra. Lugarzinho perigoso. É perigoso? Pô, Itaim, é perigoso. É, é perigosíssimo. É, é né? e, o problema do It em Paulista, dos assaltos, tem muito assalto. Mas o problema lá é que mexe no seu ego porque nunca é bandido, grandão, monstro, um armado que mete o barco. É sempre aqueles moequinhos magrelinho, menor de idade, vem na moto, o pessoal fala que o Itainha, a terra dos magros numa moto. Se você for na concessionária de lá comprar uma moto, você ganha de brinde um adolescente de 55 quilos. É, é. Muito... <risos> <risos> Ó, E falar pra vocês, ó. Opa, caralho! E falar pra vocês, isso é em qualquer quebrada. Qual que é a pior coisa que você pode encontrar na madrugada? Dois caras numa moto, né? No Itaim, você encontra Sim. três caras numa moto. Putz. Três? Três e dois usando o mesmo capacete. Tá... Então é uma parada. <laughs> Caralho! Itaim paulista, filho? Eu, eu tenho um texto inteiro só de Itaim paulista. Caralho, tenho 15 minutos véio. só de Itaim paulista. Mas filho. você, por Esse exemplo, é bom, marca na calçada o. o tipo quê? assim, tô na porta da minha casa. Ah, vou ficar aqui na calçada trocando uma ideia. Você tá maluco, velho? Eu pedi pra se for, né? Não dá, não dá. Só se você não quiser, dá, né, velho? Não véio. dá. Não. E barra. Se você quiser. Barra. É, barra. Tu... Bah, tem tem uns barzinhos maneiros lá sim é, lá, lá tem horário pra fechar ou isso acabou não, o itaí é, é uma cidade tem 400 mil habitantes no tem paulista caralho tá? velho porra caralho, é, é, é cinco vezes maior que b cinco caralho 400 né? mil habitantes tem 400 só no itaim paulista mentira que tem tudo o Itaim Nossa, é gigantesco é muito mil? habitante por metro caralho, quadrado caralho meu é. sabe que tinha é tudo isso de também gente não no Itaim também não. muito muita gente metade né? da população chama charlão Porra, é um apelido muito comum que tem lá no internet. Charlão. Charlão. Nossa. Lotado de charlão. É charlão da mercearia, charlão da barbearia, charlão de escola de futebol. Mas na lá não me chama de charlão, minha mãe é mais criativa, me vez de Flávio e minha irmã de Charlene. Então, putz. <laughs> <laughs> Gente. Ó, <laughs> <laughs> vou aproveitar, vou aproveitar que eu tô falando do Itaim em Paulista, vou fazer um ah. comparativo. Pra quem não conhece o Itaim Paulista. Eu pessoal, não conheço. O pessoal que tá ouvindo, aí, eu vou fazer Vai. um comparativo do Itaim em quantos bairros? Esse dia eu fui no shopping Morumbi. Entrei Isso. no banheiro do shopping, na parede do banheiro tá puxado assim: ó, solidão, se solidão, deixe brilhar uma poesia no banheiro do shopping. Se solidão deixe deixa brilhar. brilhar. Aí fui no, o Itaim Paulista não ficou pra trás. Uma vez eu fui lá no, no, no você conhece o banheiro, conhece o hospital Santa Marcelina? Conheço. Famos, conheço famoso famosíssimo. Tem sim, um sim, no Itaim Paulista. Isso? Ah, é do grupo. Ah, lá. Um e, lá. Santa Marcelina. Tá. Eu fui no banheiro do shopping na do no banheiro do hospital, do hospital. Tava escrito caguei no mundo, caguei no universo, fui cagando que eu fiz esse verso e tava escrito com Aí. bosta. Embaixo assinado Charlão. O bagulho lá... <laughs> o bagulho lá... O bagulho lá é foda, velho. É Itaim Paulista. Que maravilhoso. Irrespeitável. Itaí, Paulista. Que baixo que tem boda. Itaí? Porra, qual bom. é o lanche predileto da galera? Bom, Porque bom. tem isso, né? A, lá, lá não tem um lanche famoso, não. Lá tem uma padaria, é. Hollywood. Nunca padaria fecha. Padaria Hollywood? Há 27 anos essa padaria Caralho. nunca fechou. Caralho. Natal, Ano Novo. É mesmo? É, tem, tem um desafio no bairro lá. Que alguém tirar uma foto da fechar, Hollywood fechada ganha mil reais. Nunca fechou, a nunca fechou a padoca. Em a padoca? 27 anos. Nunca, né? nunca fechou. Cara, acho que é de... não tem nem importa se bobear É, loucura, às vezes cara, os caras reformou ela com ela aberta, atende pessoal com poeira, é uma delícia. Pãozinho <laughs> já vem com Itaim, Paulista, Uma farinha é diferente. Pode pó, pó gesso, é. é. Nossa. Caralho, Flávio. Agora que a pergunta, louco. agora que eu faço assim. Certo. Você já viu algum famoso em Itaim? Tem o cara que tomou o rato na Coca-Cola, é de lá é <laughs> O cara mais famoso sair do Itaim Paulista. Cara, cara, vou... cara, vou... o, o cara que tomou, tomou um... um rato na coca. veio um cara? rato dentro da coca. Não, lembra, rato. Rato. não lembro disso. Não lembro. ficou todo zoado. É o cara mais famoso do Itaim Paulista. Ah, é, né? ele. é ele. É, tá de muleta. ele é. jogou um rato dentro da coca. Não, ele reza a lenda que ele tomou uma Coca-Cola que, um que tinha um rato, rato tinha dentro. Eu não lembro disso. Você não Já tinha um ratão. Zoado, Esse é o cara mais famoso do Itaim Paulista. <risos> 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 o segundo sou eu. <laughs> é, é, é. Eu acredito, que... cara. Eu vi um negócio maravilhoso e fui perdão onde meu irmão mora lá em São Gonçalo, cara. São Gonçalo, viu? Esse foi Rudes também, dá para fazer no Itaim. Conta. Oh, os caras assaram um churrasco, sabe na boca de lobo. Tem a grelha. Tem a grade, né? Os caras limparam, tiraram ali, limparam, botaram o carvão. Isso foi legal, né? Não, limparam. É. Era uma limpada, pô. Botaram o carvão no fundo Acendeu. e fizeram uma carne na grelha não. da boca de lobo. Quem na, nunca? Na Caraca. sarjeta. Peraí, não, mentira. Uá. Já Quem vem nunca? temperado. Você não conhece meu tio, cara. Meu não. tio faz umas paradas dessa. Ó, meu tio, olha a cabeça do meu tio. Eu aprendi a fazer comédia com a minha família. Como chama teu tio? Leandro. Leandro, é. tá. Pensa num cara brigão, bom de porrada, mais louco, nervoso, irritado. Ele, ele morava de aluguel. A mulher pediu a casa antes do contrato terminar, ficou putaço. Aí eu fui ajudar ele a limpar as coisas, eu tinha dois banheiros. Ele falou: vou cagar nas duas privadas, vou deixar a bosta nas duas privadas. Achei engraçado. Aí ele, aí, vou fazer pior, vou cagar na caixa d'água. para que ela dá a descarga cair mais bosta. Nossa. Só a cabeça do cara, velho. Caralho, Meu tio é Nossa. foda, mano. Meu... Não quero <laughs> nunca fazer negócio, <laughs> que é eu Meu tio. não. Eu também, não. Eu não sataço, velho. Caralho, velho. Sério? Eu, e minha avó é mesma pegada. Porra, eu, eu já vi churrasco de pombo em São Gonçalo. Puts, churrasco de pombo. O Carica. Pariu, Puts, Juro por Deus, desesperado. É, o cara pega, dá o chumbinho, o pombo cai, o cara pega, despena. Sim, é. Churrasqueira, usa, meu irmão. Tá como se fosse uma pequena galinha. Ou, como se fosse uma codorna, fiquei igual uma sim, codorninha. Sim, sim, sim. Mas lá <laughs> comendo. Um churrasco de pomba, velho. Ô, Boleta, estão vivendo Cyberpunk. Você viu mesmo? Eu vi. Eu vi. Eu juro Os por caras Deus, Você chama um pombo de Michael rato tai, com asas. Eu lembro Putasse. até hoje a churrasqueira. Lembra de uma churrasqueira das antigas que você ficava girando uma manivela? Para subir e oh, oh. Não, era tipo um soprador. Ah, tá, papai sei. Tá. Era meio uma retangular e você tinha uma manivela. Você você assoprava pro Isso. carvão ficar... Nossa, cá. eu lembro da churrasqueira. Não, mas a churrasqueira é legal. Mandando no churrasco telhado, de o pombo cai, negou, bicho. ó. Flup, flup, flup. E aí, negou, <laughs> churrasquinho. Os caras aqui, ó, mandou, caraca, ó caraca. mandando os pombo, <laughs> meu irmão. Churrasco de pombo. Os caras estão em 2077. Vagabundo não, não perdoa nossa. nem rolinha, meu irmão. Cyberpunk total, velho. É, não tinha carne no mercado. Lembra da época que não tinha carne? uma época é sumiu verdade Não, era essa difícil. época aí mas eu tá até aí o um churrasco de pão um tinha <laughs> ágil lembra verdade nego mandando churrasco de pão mesmo puta que falta do que agora fazer. churrasco no tijolo é um clássico é né clássico, Não, no sim, pneu é do Isso aí é normal tijolo no tanque até o cimento o cara, tanque o tanque claro. de cimento, é, né? o cara põe O lá. tanque eu nunca fiz, é, no tijolo cimento. eu já fiz. É, tanque de cimento rola <laughs> Tijolo e meia, meio latão cortado, assim. Latão. Pega latão, é. cortado O latão e... o cara faz muito costela, né, no bafo, né, a costela... O cara fecha com a costela. Ah, tá, ai, É, o, tá. Assim, porra, né? é, o, o cara tá faz... me dando uma fome. Ai, ai, você tá me dando uma fome. ai. Ai, Chaves! Ai. Ai, minha barriga! Eu vou arrasar na festa, viu? Ele faz igual. Cara, você faz todos os caras do Chaves? Ah, faço Chavinho, Kiko. Quem que é o Chavinho? É o. O Chaves. Ah, zaz, o Chaves? Zaz. E o chave? Chave? E eu... ah, Kiko? E é verdade, eu comi a Chiquinha e a Pops e. as. Pop. Seu Madruga pegou, ele é bagando um e... Isso! Yeah. <risos> <risos> São os gêmeos siameses do Chapolin? <risos> Igualzinho! <risos> muito bom, cara. Muito bom. E você faz isso desde moleque igual o Gabriel ou não, irmão? Cara, eu faço imitação, mas eu sou imitador enrustido, porque imitador é isso aqui, ó. Tá, é o cara não, que beleza. Faz uma é igual eu converge, falo, o carinho que imita não, não, pra é isso aqui, ó. É, esses caras são imitadores. Esses caras são Eu não imito tipo, nem cachorro. Não, velho. eu faço, tipo, Sem mas é um personagem boleta. muito aleatório que eu faço. Tipo, eu sei imitar o pica-pau gritando vá pro inferno no episódio que ele encontra é um É bem aleatório. Tipo, vá pro inferno! Tipo, é uma tá, frase, tá. a, a margem simples. Meu Deus, Homer! Ah, boa, seu boa. Zé Ruelo, é Você que é! Ah, você ah, que é. Ah, sou homem. eu, então! Boa! Tá estourando o microfone, velho. Você sabe que eu conheço o, o dublador do. O Carlos. Do Homer? É? O Casobé. O Casalber, ele eu faz tô, propaganda. Cara, eu tô né? muito Naldo, mas isso é verdade. <laughs> tô muito Naldo, <laughs> tô muito Não, naldo. lá vai. Não, porque o Naldo mente. Rapaz, oh, eu tenho vivência. Eu vou fazer o quê? Lá vai. O casobé. Grande Carlos Alberto. Mas você Alberto. não pode conhecer o cara? Eu sou não, muito eu estudei fã, com véio. ele, na faculdade. Aí você fala, pô, parece mentira. Não, você estudou com o cara. <laughs> parece que são é evidência. Você fala, pô, não, eu, eu estudei. Eu... Um, um dos maiores radialistas que eu conheço, Caramba. na lata. Caralho, o Carlos Alberto, cara, hora, na época né? da c cinco, que comunicador foda. E imitador do Homer Simpson. O imitador dublador, não. Do dublador. Dublador, dublador oficial do Homer. E ele dá uma puta moral pros fãs, eu acho muito legal isso aí, velho. Um véio. abraço, Carlos Alberto. Estamos na faixa um junto. Abração, Leva, Carlos Carlão. Alberto? A turma, eu, Carlos Alberto. Léo Jaime. Léo Jaime, caralho. Nossa, velho. <laughs> Era uma turma boa. É fudido, meu. Um abraço pro meu Precisa querido. Vamos trazer o Léo Jaime aqui, né, meu? Vamos trazer. Pô, o Léo Jaime é bom pra caralho. Léo Jaime velho. tem história, hein? Puta que pariu. Tem história. Esse é... Vamos trazer o Léo? Vamos. Vamos. O Léo é do caralho, é dele, cara. Cara, o Léo Jaime na faculdade era muito mal-humorado, meu irmão. É mesmo. Ele era. Ele era é um puta cara gente boa. É porque né? assim, na época, o Léo Jaime já era mais velho que eu. Ele não era para estar ajudando comigo. É que ele escrevia para capricho. Aí tinha uma época que o cara tinha que ser jornalista pra poder escrever ele teve que entrar na ah, faculdade entendi, de jornalismo. Entendi. Foi aí que ele... Senão ele gente... não ia poder exercer a profissão. Porra, o primeiro carro foda que eu vi era o dele. Ele tinha um Mitsubishi Eclipse vermelho. Boy, isso era chique, hein? Fazia puta, um sucesso. Porra! Eu ficava com uma puta inveja boa dele, colega. Que as tchotchoquinhas tio todas conversando com ele e ele e o Eclipse você assim, mano, eu de buzanga três horas pra ir pra casa mas o jogo virou, você tá vendo? É. É, não, não é que o jogo virou, o mas jogo o Léo <laughs> legal encontrar ele o jogo virou, o legal é o Léo encontrar ele assim, trabalhando e, e porra, o Léo é gente boa pra caralho, mas você mexe com o molho é de moleque então, Flavião, também? Cara, desde sempre, eu, ele foi problema na escola, eu também fui, fui expulso de escola, sempre nessa por causar, por fazer, fazer graça causar, briga sempre foi é esse mesmo? moleque é, Sempre. eu fazia gracinha, o que ele fazia é de equésio. É, é briga, é, é porra, É, queso o negócio. Foi, é, ah, você fazia de equésio. É, eu era brigão pra caramba <laughs> na escola. Aí depois... Imitava, imitava seu tio. Imitava, fazia um monte de coisa, um monte de zoeira, o negócio da piroca na cadeira aí, ó, um clássico, né? Todo mundo fazia, fazia direto. Como que é? A piroca na cadeira? Desenhar a piroca desenhar na cadeira? A... Ah, desenhar a piroca oh, na é. cadeira. Ah, Tava uma, uma, uma borracha, borracha pro cara sentar. Não, a piroca. desenhar a piroca <risos> na <risos> cadeira, ah, é, um clássico, é um clássico. Dependendo é um clássico. do Flávio. Chicletinha no banco. Chicletinha, isso era o um caos, cabelo, hein? E queria sentar? Pregar a mochila na parede, ia é maravilhoso. Eu fazia, a gente ficou Uma época que eu estudei no objetivo. As cadeiras eram tudo junto, assim, tudo presas. Era meio uma fileira. Eu lembro. A gente ah, ia. Ah, fixa no chão? A, a é, dele. mas a gente ia com chave de fenda e soltava tudo. <laughs> então deixava, sabe, só Ai, a caramba. pontinha do parafuso. Uhum. Uhum. Puta hora que o nego sentava a galera, caía a porra toda. Ficou... Caralho. Ia com chave de fenda. É, hoje eu nunca em me dia é impossível, né? Porque a galera tem celular. Ah, não. Na época não tinha nada. Né? O Hoje tem câmera no corredor, pô. Quem nunca o objetivo assistiu? Eu fiz o objetivo Chincou, paulista. Porra. Tinha a sala que era. Tirava tipo, o Didi na escola, filho. Tinha a sala é, que é. era no terceiro subsolo. Então, pô, né? Sim. Aí teve um dia, irmão, acabou a força. Então, um breu igual de caverna, porque Nossa, terceiro subsolo. Irmão, nem começou, a... começou uma guerra de carteira. Mas voando carteira, você não sabia se ia tomar ou não. A hora que a luz voltou, era uma pilha de madeira com ferro, tudo imuntuado. Nossa. Pô, não, muito... Eu, eu falo que cara... hoje eu a educação fizeram, é... fizeram, velho. Não, adolescente é uma merda. Não, Sempre é uma foi, era. né? Sempre foi. Sempre foi. Sempre, foi. <laughs> Sempre foi. E você estudou no Itaim? <laughs> Estudei no Itaim Paulista. Cresci lá no Itaim Paulista. É? Estudei lá. Estude... Mudei agora. Agora eu moro melhor, pô. Moro em Hermes Matarazzo. <laughs> Nossa, melhorou. Putz, melhorou. Quantas Por... estações de metrô pra frente? Nem é metrô, é trem, né? É CPTM ali, a linha Safira. Depois São disso, três é estações pra frente. Pra, não, vou indo pra São Paulo a menos. É a menos, é. A menos. Deu uma andada pra frente. É, pô, tô bem pra é porque depois do trem. <laughs> eu é, pô, que eu que chego chegue, no Tatuapé né, logo. Já é centro fazer, expandido ou não? Morei, morei é no Tatuapé. Expandido. Tatu é legal pra caralho. <laughs> Tatuapé é legal pra caralho. <laughs> morei no Tatu. Tatu é bom eu vou demais. Eu verdade de morar cara. no Tatuapé. Tatu tem, é chique, né? Tem, tem as graças da Zona <risos> Leste, <risos> né? Aquela coisa raiz da Zona Leste, mas também tem um lugar bom, entendeu? Mas o que eu acho legal do Tatuapé? Escuta restaurante. As ruas são. As ruas do Tatuapé são mais largas do que o normal, do que são Paulo as Avenidas, eu acho. Oi, tá pra um bairro muito legal, cara. Muito legal. Tutab tá bairro tua tua do tua caralho. Cara. É, é bom, pico, é bom eu demais. É. Eu gosto muito. Tá tua pegada tem shopping, né? Tem muita coisa boa. É bom eu demais, encontrei, é. Eu encontrei caneta com ele. Caneta azul, azul caneta azul. Ele e duas mulheres no show do Bulimar. <laughs> ele tava lá. <laughs> então... A Lâmes é não, ele tem um velho. Uma... Não, ele tem uma boa. Ele... Além dele fazer assim, ó. Olá, meus é amigo. Aí ele faz o ao contrário. Ah, é verdade, ele volta, ele vai. Se você não fizer, você não consegue mais. Mas é assim. Ele vai e volta. Duas. E uma ele volta. Agora ficou mais defesa. Você acredita que eu fico prestando atenção nisso, cara? Eu falo assim, repara, ele faz duas. Ah, mas duas, é o detalhe, velho. Ele é, faz é duas, detalhe. aí quando ele termina a segunda, no meio ele volta e faz assim. É o detalhe. Isso é, que é, é, é importante. É, de tá falando. é o detalhe é, é, mas... tem cara que é melhor na voz, tem cara que é melhor é, no trejeito. O, o cara, às vezes, não tem a voz, mas ele fica igualzinho, é. Né? É. Felipe Pontes, eu acho que fica muito parecido com os trejeitos. Ou faz o Neymar, sei lá. Felipe Pontes é o da Lua? É o da lua. O Dalu, Nossa, da lua é completamente. É. Ele não tá ligado no da lua. Ele é charopão, né? Completamente. Já fechou com ele. Não, mas ele passa do, da é. curva, irmão. Irmão, não tô brincando. O bola é testemunha. Ele é completo. ele O bola me xingava. Não, não. O bola me xingava. Muito. Porque precisava de gente. Muito. E ó, chamou o cara. Não, ele chamou o cara. Beleza, eu não conhecia. Indiquei, falei, Mílio, esse cara vai na Globo, ele imita o Fábio Assunção, né? Daniel vindo. Literalmente assim, E ele, ele manda super bem. Sim, para caramba. Isso aqui ele sentou do meu lado na mesa, irmão. E, irmão, eu tô sentado na mesa do pânico. Aí eu tô ouvindo. Acho que eu não entendo porquê. Ah, falando sozinho. Vou é... olhar pro lado do cara trocando uma ideia com nada. E um olhar, viu? Eu... Que cara é louco, mano. que a gente chama ele da lua da lua, é um cara que é na rádio completamente. Me... Não, Fim, mas tem uma melhor. Nossa. Além dessa, qual que era? Fala que a gente não, chegava dólar. no andar da reunião, ele tava, juro por Deus, na parede, assim. Ó. É, na, conversando com a parede. Verdade. Eu ficava assim, ó. Não, trocava umas ideias caralho, sozinho, irmão. Aí, gente, velho. Caralho, o cara tá trocando ideia com a que parede, que é isso, velho. A gente chama é ele de assim, da a porta louca. de qualquer disso. De clube, noite de teste. <laughs> aí, você tá, aí você tá contando que você é em bitinga, não sei o que, tá ali. Não, mas. E o negócio da, da, da política do Bolsonaro? O que você que acha? Você, bicho, não tem Nossa, nada a ver a pergunta, irmão. É, o tá jumento. Nós estamos falando da comédia, velho. que você tá falando de política, bicho? <laughs> Nossa, é. O Dalu vai, era foda. Não, cara. o Dalu eu chegava no andar da reunião, ele tava falando com a parede. A parede. Ele conversava oh. trocava ideia com a parede. O <laughs> que você... cara. Aí, bola, ele... ele ah, Você é que inventou essa bosta. Não, o da puta, você que trouxe. Você que, que trouxe. Vai lá, da puta. Da aí puta cara, vai ele voltou do meu lado, eu sentado, o cara. <laughs> Nossa. Você não eu tava lá, cheguei, falei, cara, eu olhei a porra ele tem trocando ideia. Ou seja, você trouxe. É, foda. jogou do meu Deixa... lado. Não, véio. eu não. Ele que quis ser do lado do bolo. Aí chamava ele de da lua, bicho. <laughs> Beijo, Felipão. Beijo, Felipe. Felipão, você é bom, hein, velho? Parabéns é. aí. Mais é... um que eu amo, que você falou, o Gui Santana. Véio. É o Santana Gui, é Gui é bom, Um acho. dia eu vou encontrar com esse cara o ainda. O Gui é véio. maravilhoso. Tá difícil, mas... Você não conhece o Gui? Vamos lá no MyFun hum. aqui lá. Ele vai fazer show, Vamos acho que 19, hoje ou é? amanhã, né? É amanhã. Tá com o morgado de convidado lá? Ah, acho que é hoje. Eu acho que é hoje, se quiser ir lá. Hoje é. Nós vamos então. então o Gui vamos. Santana. O guia é maravilhoso. O Gui, eu adoro ele. Cara. O, o Murtosa. Tá comendo pra caralho aí o Gui, será? Puta, Come... deve estar, tá, né, meu? Você acha que ele arregaçou o camarim <laughs> do Bruno Marrone? Ah, lógico. E o show do Bruno Marrone foi legal, bola? Foi bem legal. Quando Porra. que você Luta, foi? Aí. Eu fui sábado. Sabadão? Sabadão. Puta da foi hora. Foi muito cara. legal, cara. O... Como chama. E o Gui aí? apresentou o show? E o Gui apresentou ah, o show. Ah, ele é. fez mais de cerimônia lá. Isso, isso, isso. Muito legal. Lotadaço. Você imita o Marrone ou não? Não. Eu aprendi com o Gui imitar o marrom. Ah, é? O Gui é igual. O Gui é igual. Aquele, Gui é igual da, mas da imitação, eu aprendi a imitar o quanto o Gui. É, o Gui deu a letra. O Gui é igual. Quando o cara dá a letra. É. Com certeza, muito obrigado, você, Barroso. Como é que você tá? Eu, como é que tá o Carlinhos? Saudades, saudade. Por onde é o Carlinhos. Tô com saudade do Carlinhos. Opa, caralho. Ele fala assim, né? Rapaz, eles são muito bons. Você sabe bom, que eu não comecei. É, amigo, é a mesma pessoa. É a pessoa, rapaz. Mas aprendi por causa do Gui. É uma coisa mesmo. Mas o Gui faz igual. Igual, e fica igual. O Gui é perfeito, é. cara. Gui é muito engraçado. Gui manda ver o Essa parada de andar com outros comediantes, com outros imitadores, e a gente anda junto eu e ele, o Maicon Salles, que faz a Ana Maria Braga. Ah, Ontem tá. ele me mandou um áudio igualzinho, igual. Ah, sacapequê. Ele vai ficando, me mandou um áudio, e eu falei: você fica o não, dia inteiro? É Ai, oh, Flávio, o que tá acontecendo? Claro que não parece, né? Mas é. assim a gente aparece não parece, é, né? parece. né? Parece. Porque parece. Na, a gente tem um forte, cada um tem o meu forte é o Kiko, o bola, rindo. Uhum. E é isso. O Maicon Sales. Mas é a Maria Braga. Nossa, tá na não, ele, ele é perfeito, é a cara de peruca per... é perfeito é. Ele e perfeito. assim você incorpora, você sabe Sim. como é que é, claro, você não é... sai do personagem mais, é uma merda, se eu pôr esse chapéuzinho aqui, fiote, aí acabou, velho Aí é, é o Kiko todo mundo. Direto. Nossa, tem que. É igual a gente... é só tem que tirar o chapéu. <laughs> a, senão... gente, a gente tá transmitindo Campeonato Paulista agora. Esse aqui sai eu da Record vejo, falando vejo. igual o Silvio Luiz. <laughs> direto. É, é bem isso mesmo. É você, eu, falo, eu vou conversando tanto tempo assim, o Silvio, não sei o quê. Aí eu todo ele vai embora e assim, você vai tocar de roupa <laughs> ali? <aí?" risos> é verdade. Esquece. E ele esquece. é mó zoeiro, né? Ele, ele é mó zoeiro. O vale é, Silvio, tem. 8, 7, né? Silvão, Quase um noventão, o Silvão, hein? ele é Caramba. zoeiro, ele tá esperto pra caralho. O Silvio é foda. Você reparou cara. que desde o terceiro ano que a gente tá fazendo o Terceiro né? ano. Ele tá muito mais Esse esperto. Esse é o melhor que... ano dele. É o melhor ano é. dele. Ah, tem, ele tá narrando. Ele tá, tá ligado. Tá, né? como ele, tá. Que legal. Tá, né? Ele continua lúcido, né? O cara boa, vem 100%. Hora, e o pior, o Silvio Luiz. Ele, ele tem não um... tem a mesma velocidade. Sim. Mas lúcido 100%. Não, mas tem, ele tortuguita, um... mas tá tortuguita, mas tá indo. Tortuguita, mas tá indo. Não, é. O Silvio tem um negócio. <laughs> foda, o Silvio é maravilhoso, né? Que é a perspicácia, hora. né, bola? Hum, ele tem uma perspicácia. O Silvio é o cara, cara, um olhar maldoso, sim, sabe? Ele é foda. Não, é ele. Eu não vou panda. Por isso que a gente manda umas bobagens e fala, puta, ele não vai se ligar. Ele é, se liga, cara. Ele se liga em tudo. Ele só dá uma olhada. É, ele espertão, ele só dá né? uma olhada pra você assim você vai... É, ah, Silvão. É... é. Eu sei, viu, bonitão? Silvia... É, ele tá ligado em tudo. Ele tá ligado na foda. É, você sacaneia aí, porque... entre o bola, sabe o bolo? Será que ele faz 2x1 um normal? Ele. Tá bom, então, hein? Ele... Cara, ele é, ele é muito não, ligeiro. Não. É... E esse aqui, de Ziganzo, ele. Ai. A minha mãe tá aqui, ele Tá cuidando ele. do meu ombro. Ele postou um vídeo quando ele fez cirurgia. Você não sabe que o Silvio usou a ele, velho. Verdade, você zoa melhorou, ele. né, cara? Tá, quase tá melhorando, zero. não. Quase não, zero. Faz, quase. faz cinco anos que ele tá engessado, tá. velho. Não. Puta, nego maluco. Hoje eu vi véi. você puxando um barbantinho. Você viu? Um ah, eu vi. É. Eu, eu acompanho, né? Físio, Fazendo né? Um físio Mas, ombro. ó, já melhorou, ó. Tá melhorando, ó. Óculos já tá subindo bola, ó. Bem mais, cara. Foi ó. o ombro. A, a Bronha, bronha já tá manguito, é. cantando Abronja, já ou não? Tá. A Bronha já. Ah, mas aí, até com a mão parada, né, Bronha? <laughs> Tem que ser com as duas, velho. Até com a mão errada, vai. E as véio. mina do Itaim Paulista. Ah, quero tá saber. uma Pergunta. E as minas do Itaim yes. Paulista. Claro, quero Cara, saber. Pergunta do tio. É normal. É, são lindas. Sujeira. É Não, sim. Não, lá... lá tem lá tem aquele negócio. Como é que é o nome? Tio Revolution lá. Não. Como é que é? Balada. Que... Era uma Não. baladinha famosíssima no Itaim é Paulista. É mesmo. Como é que é o nome que eu... que para o carro com som? Tem o um nome isso. Balão. Não. Não. Tem o um nome. É posto de gasolina. Não, tem um baile <laughs> funk na rua que os então, caras sempre... botam som. Tem um nome aí específico que deram o nome. Aí. Sempre quis um love car, velho. o nome. O chat vai saber. Não, não lá tem pouco até. Baile é, funk na rua, é. assim, que os caras botam som. É, já alguém... já eles vão dizer o um nome aqui. É, alguém, alguém vai saber. Lá tem o Sal de tem os dub de rua, o Regão. Rola muito reggae. reg reg na Zona Leste. Que legal. O Arthur Alvim ali, tá em Paulista, rola muito reggae. O cara é do cara, rolê, é, mesmo, é. isso não. É reggae. Rola, rola reggae. muito reggae. Que tem, louco. Porque mano. existe uma cena de música muito underground na, na Zona Leste, assim, é. tá ligado? E eu acho que existe também muito na comédia. E a galera não sabe, tá ligado? Porque a galera acha muito que é a galera que tá no hype. Os caras. Mano, tem uma gente movimentando dinheiro, fazendo, lotando show. E ninguém conhece, velho. Que legal. Imagino, tem uma galera, imagino, velho. Tem uma galera assim. meio que clandestino, né, velho? Não, não clandestino. É underground ah, mesmo, assim, Pancadão. Pronto. Pancadão, é pancadão ah, do pancadão. reggae, né? Nossa. Não é mas... Explode o pancadão chat. aqui, fluxo. Não, fluxo é outra uhum. história, né? Qual é a pancadão, diferença do pancadão pro fluxo? Pancadão, pancadão é, o... é o som, os caras botam o som. Fluxo é o cara que vende droga, né? Ah, é? Eu acho que é isso, ah, né? Viu? O fluxo então, é um ponto então de deixa droga, baixo, né? fiote. deixa abaixo, Fihão. Deixa abaixo aí. Deixa, deixa baixo. Só deixa só o pancadão melhor. Não, eu acho que fluxo é isso. Eu, tô, eu posso estar equivocado, né? Você... É isso ou não? É, eu, de droga eu não manjo muito. Ele é do um Rio. <dele>, né? De <laughs> Ainda droga bem. eu não manjo muito. Ainda bem. Mas que eu saiba, é isso. No Rio a gente chama de boca. Boca de fumo? A boca. Ah, não, também não. vai é na boca? boca. É, no Rio é boca. Aqui é fluxo. Ih, tá rolando é, fluxo. cada lugar tem um nome né? específico, né? É. Tem um nome específico em como cada lugar. Como chama em Ibitinga? Olha só, Ibitinga é... Olha só, Padaria, tá ligado? Varinhada. Morte de costura, tá ligado? Ah, não, é o... É, é, como é que é? Paredão, alguma coisa assim, cara. É, tem um loteamento, chama. Loteamento. Em Ibitinga? É, é loteamento. É, é lá muito... Porque ele tá falando das festas, tem os botecos legais... <laughs> tem... E Bitinga tinha festa, irmão. Tem pra irmão. caramba. É mesmo. Sim. A povo do interior adora <laughs> beber. lá, junta a turma, gosta. liga o som do carro Nossa, e... Nossa, Ou tinha balada. É. é copão, é, é uma loucura, velho. Só que pracinha, né? Pra, pra pracinha, não. É um é lugar bem... Só tem mato. E fica junta no meio. Junta galera... Vai pro meio do mato e bora, ticaracatica -tica e tudo mais. Churrasco, ah, é um cachaça. É, e foguete. Tinha né? uma balada lá ou não? Chegou a ter uma balada, um lugar? Sim, tinha o Tiviras, que tinha. Tiviras? a banda cover, antigamente. Atualmente eles chamam bandas de, de pagode, é. sertanejo. Mas sempre teve o pico. Depois da pandemia acabou muita coisa, né? Imagina. Então foi bem foi é, complicado. Corrido. E eu fui pra Ibitinga nesse nesse momento. De, eu corri, meio que corri do coronavírus, né? Ah, você foi pra uma pandemia. É, fiquei lá. Aí as coisas começaram a acontecer. E eu não tive acesso a muita coisa porque fechou, né? As coisas começaram a fechar, a galera não Meu, como é que você se virou? É isso que eu queria entender. Vé? O que, que você fez na época da pandemia em Bitinga? Cara, é muito louco, assim. Que tudo que... fechado, porra. É. Né? Ah, ficamos enfurnados na casa da sogra, né, meu? <laughs> e ficamos a sogra lá. bancando os vagabundos. É. Aí, que ó. beleza, hein? Inclusive, ela adora a sua risada, cara. Obrigado, Gabriel. É muito lá, obrigado. Ela, Manda um beijo pra sogra. <laughs> Um beijo, sogrinha. É nóis. Como que eu já... <laughs> É a Dona Val. Dona Val, um dona beijo Val. pra senhora. Beijo, Dona Val. Aí investiga. não tentou esses dois vagabundos na pandemia. É beleza. Oh, tá uma, sabendo legal. Uma puta treta. Estão falando que em São Paulo, boca é biqueira. Bixi. Não, biqueira. Eu é, não entendo. É Olha só, biqueira... luxo é baile funk com droga. Olha isso. só, Carioca, se me permite dizer aqui... Oba, biqueira, por favor. Biqueira pra mim aqui em São Paulo é, é coisa de vagabundo e droga, ok? Você tá equivocado. Olha só. Você é fascista. Olha só, Lula. Vai. Não tem. Olha só, você fica me chamando de homofóbico. Não tenho nada contra gay. Inclusive, tô perto de três aqui, <laughs> ok? É. No tocante, você toca mais para mim aí. Não tô... Aí, aí. Eu, falo, eu falo pras pessoas, eu não acredito. No tocante, Lula, você. Uma pessoa desqualificada. Olha só. Cala a boca no aí. No E que você é. Para mim, você Olha não só. passa de um Olha fascista. Só. Lula, eu não tenho um para tomar um copão, tá ok? Não tenho paz pra ver minha filha já tem 10 anos ela tá, vai fazer 30. <laughs> que que é isso, pô? Olha só, fica atrás de mim com a faquinha na mão cortar o cambole aí, ok? Chega disso aí. Ficou olha putaço. Fico... Ficou fico a putaço. Olha só, o pessoal fala assim, olha a faca, já fico assustado. A bolsa de bossa fica aqui. Deixa a minha bolsa de bosta aqui. Véio. É a bolsa que você, na minha opinião, Realmente é que, olha representa. Só, olha só, você é o maior escândalo de corrupção desse Brasil. Você não tem vergonha, Lula. E você quis dar o golpe. Que golpe? Eu tô dar falando golpe. de joia só porque eu dou joinha, <laughs> ok? Não tenho nada a ver com joia. E pai. você faz uma coisa que, para mim, sempre fez a minha campanha. Você é tipo. Você não Naldo... fazia a minha na campanha? Olha só, você... como é que é a minha? Faz a minha, por favor. Alô, você sabe o que, é que significa isso? Avante, sempre. Não, avante. não. Lula livre. Você faz. Olha a minha Você é o Naldo da política aí. Pronto, <laughs> <laughs> <Como eu> falei. <laughs> Cara é o Naldo vai da ficar, política. Vem me bicho. pegar. Eu tô pegando a mora Eu vou cachança. Pegar. Cachança. Cachança. <laughs> <Caxancha. risos> aí tu vai chupar a mora. Olha chupar essa. ferola. Hum. Eu pranto se planta é, você, pranta, você, você pranto. planta uma coisa colhe outra Eu nunca vi isso aí quem planta colhe, né vai tá olha só quando você lotar a vinda paulista a gente conversa aí ok tá bom então tá bom, quando vou você ficar ganhar guardando a eleição, aí. Então você vem falar comigo. Eu vou ficar guardando. Quando porque... você Até ganhar a... a eleição de mim, você vem falar Olha comigo. Olha só, eu sou inelegível, inevotável, ok? Inevotável. Receba. Receba. <laughs> inevotável, é. <Inevotável>, receba, <laughs> graças a Deus. Inevotável. Eu sou, sou o Bolsonaro. Caralho, velho. Você sabe que quando eu era criança, eu só gostava, quando eu era jovem, eu só gostava de imitar político, cara. Eu sou assim, é uma, uma, uma. Mas gama, né? mais a turma que imitava Jânio Quadro. Puta que pariu. Tu imitava político Qual foi caralho. a primeira que você começou a imitar? Primeiro. Político. Eu político. acho que Ulisses Guimarães. Assim, não foi algum é familiar, isso. alguma coisa assim? Não, não. Sim. não político, familiar, não mas. Puts, imita. Tava... Foi o político, não Sim, familiar. Porque o Moscana. hype, no, na época, é o programa do Agildo. Moscando o caralho. É. Puta mosqueira, velho. É um cheiro de xalala, como é que é? Puta. puta cheiro de xalala, velho. <laughs> oh, xalala. É xalala. Mas fala aí, boleta. É xalala ou xaleta? É xalala. Xaleta, puta é. vontade de comer a chuleta agora, velho. Chuleta é, é bom, Cês também. Vocês estão falando de churrasco. Uma chuleta. Ah, me dá uma fome, viu? <laughs> Fiz Posso... uma pipoca de micro-ondas, sabor queijo. A casa toda tá cheirando a cu. <laughs> todo... Todo... E fica. E fica meu... Todo pau duro faz cinco minutos, viu? Ai, Ai minha barriga! E fica, Cara, meu... come o outro. O puto tá cheiro de cu. Meu <laughs> meu pipoca mano. de micro de sabor queijo, É uma bosta. É muito ruim, cara. O um fedor que fica não no Não façam isso, não, meu. Nossa, fora que dá câncer, né, velho? Mas o que que não dá? Puta cancerígeno. Mas tudo é. Qualquer coisa. Até sol. Res é respirar da Olha câncer. Olha o sol da câncer, hein? Estão falando Sim, agora cara. que o protetor solar também não é bom usar. Puta nego bobo, né? Que falam um Mas cada bem. hora você vê ovo já ovo foi O negócio que é mal matava. Hoje tem que comer seis ovos por dia. Ah, o vinho não sei o que. Ah, cada hora tem um vilão é. que depois não é mais vilão. É. Dá pra entender. O segredo né? da vida é, é manter difícil. a mente quieta, a espinha ereta e o coração tranquilo. Putz. Verdade, boa. Mandou, mandou bem. Esse tudo... é o triângulo da <laughs> E tudo, tudo com moderação. <laughs> é isso aí. É isso tipo. aí. O frota. E a... vai, Bianca. O negócio. é e aí, aí. comer chuchu e chureta. Como é que é? O negócio é comer chuchu e chureta. É, o problema chureta. do frota, <laughs> Não existe chureta. <laughs> o frota, né? Minha... E aí, galera, beleza? tranquilo? Fala, fala, beleza, tá mas bom. Lá. Fala, filho. E aí, bola, quero ir lá no Ticaracatica. Vem, você pode quer ir vir, lá, vem. Frotinha, pode... gente boa. Não, pode aí. vir, frotinha. Liguei lá na tua produtora. É o Froleta. Liguei lá na tua produtora e, porra, aí, ela não me atendeu. Não, não, não. atendeu. <laughs> mas nós falamos pra ele, Foi você que ia vir na época de eleição, cara? Eu sei, ah, porra, é e porra. vocês, porra, não foram meus parceiros, entendeu? Nós somos um parceiro Muito mas não é época véio. de eleição, né? É. Gente? É muito legal ver é. vocês ao vivo, cara. Que é. a, gente, é. a gente... tá pirando aqui junto também, pô. É ah, gostoso. Porra, pra caralho. É. Pra, caralho pra caralho. Vamos pôr o, o gorrinho? Põe o gorrinho. você trouxe o Elmo, não? Não trouxe o Elmo. A gente tá com um espetáculo junto agora. Isso como é importante. Boa. Vai, mais que nostálgico. Vai estrear agora. Mais que nostálgico. Mais que nostálgico. Foi é. assim que a gente meio que se conheceu. Eu vi ele pelo Instagram, a gente começou a trocar ideia. E aí, eu falei, cara, eu tenho, eu tenho um show solo chama Mal Criado, que eu falo muito de periferia, falo de escola, tem muita piada de escola, é, falo da, da vivência de infância e ele tinha os personagens que, porra, ele tem faz Billy Mandy, cara. Já viu o Billy Mandy? Billy dele? Mandy, sei tô ligado. Pelo amor de Deus. o faz... boleta. <laughs> ai, ai. Tá igual. Eu Olha gosto isso. muito. Tesão. Oh. <laughs> Ai, <laughs> ai, ai, Caralho, é, igual, bicho. Aí eu faço algumas imitações do Dog, desenho o Dog. Eu imito Lembro, a parte maionese, eu imito o skater. O skater é: Ô, oh, Dog, vamos ao show Domingão Matador. <laughs> aí a parte maionese. Caralho, velho. Fiz... Oh, Ô, Doug, você é tão incrível, Doug. É, Realmente bom, é bom. eu estou apaixonada caralho, por você, véio. Doug. você tá não imitador, pô. Tá não sou louco. nada, sou nada. Vocês caras que são. Pô, e aí... Manda bem pra caralho. E aí e a gente. Muito desenho, muito desenho. Eu falei, vamos juntar tudo isso e fazer um show? E, e eu. Aí eu vou... desmembro o então... meu show, a gente começa a fazer, você tem o um personagem, o Kiko, a gente já fez alguns é. testes lá no Rahá, é. no Mogi das Cruzes. Cara, e é legal, cara, Melhor fazer Kiko que eu já vi. É, é, melhor que Kiko que eu já vi. Mas você é o primeiro, hein? Você parece o cara dos vilagrãs. <laughs> yeah. E ele consegue encher a bochecha, isso que é o mais foda. É. Isso é ele foda, porque tem cara buchecha. que faz, mas não consegue. Ele faz os dois. Ou você enche a bochecha não fala. É faz, mas você põe os algodão, não porque que te machucar a boca. Olha, parece mesmo, hein? É. Mas na verdade, o do Carlos Ele algodão, fodia a boca é. dele, velho. Ele enche tudo. Aí botei camisinha ó. depois. Puts? É verdade, verdade. É sério? Camisinha com água. Você pega, faz uma Fica bolinha. Fica água, bolinha, você põe. Corta e bota duas camisinhas. Puta gosto de lubrificante. Ficou <laughs> de rola. Puta boca de churrasco. Camisinha <pão> usada. <laughs> camisinha usada. Rola no plástico. Pelo Nossa. amor de Deus, velho. Cara, e aí juntou O podcast é? que a gente participou Rolou super bem, assim Depois disso a gente trocou muita ideia, viu que a gente tinha muita coisa em comum Cara, uhum. vamos montar um show É espetacular isso aí claro, Sim, Isso é legal é. pra caralho E, e assim, é, é, a gente é, gosta de imitação Ele faz umas piadas muito boas é, E junta, juntando com a imitação Fica ótimo, atualmente a gente vê muito De imitação no stand-up, né Tem bastante. Então acho que une o útil ao agradável Tá aí, ó, tá aí, ó. Tá aí, ó. Mais, que Mais que Nostálgico, dia 29 de março Oh, essa feira aqui, Chechel pensando... Comedy Club? Chechel Comedy Club, lá na Peixota Gomide. Peixota Gomide, Peixota, gente... Peixota, não tem como mudar pra é. Peixota, ah, né? Ah, tinha que ser, né? É. Isso era um botecão bem, bem, bem vagabundo mesmo, antes rolava putaria pra caramba lá no boteco do Chechel, o Chechel assumiu lá, agora é um Comedy Club. Ó, oh, velho. É o Comedy Club que mais tem show rolando lá. Não é melhor Três como boteco ou é melhor segunda... como Comedy Club? Ah, a putaria tá maior agora, né? <risos> <risos> Pelo menos no camarim. Do caralho, do caralho. E aí o Chechel, um grande parceiro da comédia ali, do Clube Barbichas também. Que é. legal. Cara. E a gente vai estrear lá, mas a gente tá com a agenda aí, já tem vários shows marcados. E já tem até o Elmo. Tem o Elmo. A gente faz uma com o Elmo no a show. É verdade. Também. Você viu a Dorothy? Eu comi. Você <laughs> comeu a Dorothy. Você é bravo. Futebol Você 2019, sabe? oferecimento? Scol? Desce, redondo. É. Do futebol não sei muito, mas isso ficou muito na minha cabeça. Esse cara. Ma, mas na Globo tem um cara que, que fala assim, Itaú. É. Ele fala meio esse assim. Mesmo. É, é. Esse mesmo é. que fala desse jeito. He é. He é bem parecido com o cara... A galera do Ele é animado, é Chris, né? Eu animado. Show you. Show you. Que da hora, é grandão, meu. O okay, quê? Onde foi isso, Bola? Na Universão. Na Vila Na né? Eu na nunca, hora, vi. nunca, bom, nunca bom vi. É antigaço. Um é um bom, bom demais, Você acha, Eu tô cara. ligado ou não? Aí, ó. Eu não sei o que, que é Vila César. Não sabe? Não. Nunca vi. Caraca. Não, caralho. eu sei. Assim, dos bonecos. Eu lembro do Muppets Baby. É. O Muppets é, é tipo aquilo. Só que é outro rolê. É né? outro programa. É, é, é tipo um... Eu de tinha tabulente. na Globo. Vila César nos anos 70. Garibaldo. Garibaldo. Não. Come, come. Come, come. Não biscoito. O eu Globo. nunca fui muito ligado eu em desenho Globo. Ah, então é Não, Então sim. você vai odiar acho que eu vou fazer. Não, que tem tanto <risos> Não, é que tem tanto Já deu um puta gás assim. pra eles <laughs> Nem vai fazer mais Não, nada, é, esquece. é que eu vou, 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 eu vou, vou odiar vou. É <laughs> o Flutu os, os, os desenhos que eu gosto, acho que só eu gostava Qual? Johnny Cash? Silver Hawks Ninguém sabe nem quem Não, que é é Só passava no Rio Silver Rocks, adorava essa merda. <laughs> Tio Maneco, olha o que eu gostava. Não, eu só passava no Nossa, Rio, só é. Só Poggijo. é bom pra caralho. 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 Poggijo é fudido. O que mais de desenho que eu gostava? He-Man. Teve Man. a época do He-Man, He achava legal. Tá. He -Man, He -Man. conhecido. Pica-pau, obviamente. Pica -pau, gosto Pantera cor-de-rosa. Ah, sim. Óbvio. Mr. Magoa. Adoro. Eu adoro imitar óbvio. Pantera Cor-de-Rosa, é incrível. Mas esses desenhos muito nada. desenho que eu nunca vi, velho. Galera fala, eu fico assim, ó, boiando no assunto. Eu fico com aquela cara de. Tipo, Naruto, já, <laughs> Para... não, já nem manja. Não, só sei de nome. É. Não, esquece é. essas, Ó, é. oh, então deixa as mitas. Não, pode fazer, o público gosta. Coisa mais antiga também, as coisas mais novas. Sim, sim. Eu gosto daquele Beaves and Butt-Heads. Um and butt butthead, butthead, que é da MTV. <laughs> isso é muito legal. Cool. Eu não chorei. Eu não chorei, butt <laughs> Cool. Cool. <laughs> yeah, é isso ah, mesmo. Tem, só... um, tem um que meu filho viu eu amei. Achei uma sacada do caralho. Terretendo no busão. Terreteno no ah, busão. Ah, o avô. T Bom dia. Ah, titio avô. Longe. Legal demais. Gente, é Paleatório. muito legal. É muito, Nossa, é muito aleatório, uma... total, é não senso total. gosto de legal. South Park, eu amo o Simpsons, né? Amo. Putz, é bom pra caralho. Simpsons é bom e o Bart. demais. <laughs> A Lisa tem namorado, só que ele tá trancado. <risos> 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 bom pra caralho. Aí, qual é, velhote? <laughs> ah, seu é. Zé Ruela Caralho, igual, velho. Tenho que continuar. Simpsons é muito bom, cara. Muito -vamo bom. Vamos fazer um popurria, então, das imitações? Tá, me manda aí. Me manda aí. Me manda quem vai escolher, ó. Flávio. Vamos lá, vamos lá. Começar com o boleto. Mas você sabe se o Kiko do México é, mesmo ah, o, a, o, o, é o mesmo timbre? Você já ouviu o áudio original? Oh. É? É, ele fala é igualzinho mais... daqui? Não, não. O Nelson Machado, inclusive, eu conheci ele no evento. O, o dublador. cara gente é, tipo, é o dublador. Tem a benção dele, né? E aí, a partir disso, comecei a fazer o Kiko também. E, cara, é totalmente diferente. Porque o Carlos Villagrã mesmo, ele inchava totalmente, então. Você fazia assim, né? Então, chava, eu cachava, que e o Kiko é mais assim, né? Hum. Aí enche a bochecha. Espera só, Ele tem uma listinha aqui, ó, de hum. Mamãe, querida. <laughs> Vem. Meu coração por ti bate. Fala, não deu. Você não vai com a minha cara? Era pra você me interromper. Ah, era, era? Seu... ah tá, desculpa, Então não... de novo. <laughs> vamos fazer de novo, então. Vai. Tá ensaiadão. Tá aqui. Tá você não vai com a minha cara? Vai, vai, vou. Meu coração por ti bate Como um caroço de abacate. Você vai ver, viu, Chaves? <laughs> o Sabe, foda boleta? É. Assim, é. É. Ah, dói muito, é? Dói, né? Que Eu cheguei na padaria ah. e falei assim: "Ei, moço, tem pão de ontem?" Ele falou que tinha. Sabe o que eu disse? Quem mandou fazer muito. <risos> <risos> a piadinha com a voz do Kiko fica bacana. A a mas é diferente que... de eu contar. Era legal, piadas pesada no show o Kiko contando, né? Então, a, mas gente, baixaria? a gente Ah, eu acho que é ia assim, ser engraçado. A gente tá fazendo mais ou menos uma parada assim, sei show, lá, mas é que tem. eu já ah, gosto de fazendo. Lá. Lá. É, é, eu, é, eu, é, eu faço gente. bastante humor negro. Eu faço bastante piada pesada e a gente tá colocando tinha uma aquela do Léo Lins. Ele faz com o Elmo, o Elmo imitando o Léo é. Aí e fica. Aí... Um dia desses, eu vi uma mulher pilotando um carro e pensei, ué, fogão tem roda agora? Tô de brinques. Entendeu? Porque mulher dirige mal. É igual, cara, é igual! Igual, igual. É igual, é igual. Tô de brinques. É. Ele faz dano gentili. Ah, é é a é? voz normal, é que ele fala que eu tenho a voz É Parecido, filho. velho. O pessoal é. falou aqui ah, no chat que eu voz. sou o Suécia, com... querido! Suécia! Fala pro Diguinho aí, vai. <laughs> E aí, Diguinho, seu, seu gordo escroto? Gordo é você, seu trouxa. Você é um idiota. Que você isso, cara, boda. me xingando. <laughs> Pô, Mas, mas o Danilo mano. tá parecido. Mas eu não, não, nem tento, eu só fiz minha voz. É a voz é dele. É minha voz. Mas né? a, não é questão do, do timbre. É, eu acho que dá pra tentar. Não é. é você tá na musicalidade, porque tem o, a musicalidade. A da, voz é, a é. né? musicalidade da voz. A, a música. Você não vai caber a minha cara. É. É, isso é a musicalidade. <laughs> você tem é. o timbre... Você tem o timbre. Agora, se você pegar a musicalidade como ele fala, é vai xuxa ser igual. Xuxa É chuchacho, vou, vou treinar, vou xuxa treinar. Chuchacho, pipoca com Mandei para você, hein? Vamos aí, vamos aí. Ele Mano? tem uma lista de imitações dele aqui, eu vou ler e aí ele vai fazer a imitação <laughs> rapidinho. Então vamos lá. O Cris Adulto. Quando eu morava no Brooklyn, adorava assistir o Cast... com bola e carioca, os Chris... grandes mestres, com muita atração boa. Pena que o Greg não me deixava em paz. Aí, cara, quem são esses caras? É o Carioca. E também é o Bola. Cara, eu nunca vi esses caras. Eles são do pânico, Greg. E tem. O, o senhor, senhor Omar? Senhor Omar? Ô, senhor Julius, Olá, trágico, trágico. Se você não escutar te caraca, te cast, ô, o Ticaracatiqueste, vai Omar ser trágico. É o cara da funerária. Do eu voei é essa aí. Bom pra caralho. Rick, essa, é o Rick da Funerária. Mark. É esse mesmo. Uh. Mas daqui desenho. É todo série, mundo eu deu eu Cris. o Chris, nunca vi. É o um velho que fica dando em, em cima das mulheres todas, das virou caralho. Bom demais. Tem o pote de açúcar. Tá? Bom pra... Não, eu, <laughs> eu sei a voz do Cris, assim pelo coisa, mas eu nunca assisti um episódio. Pô, eu vejo tudo. Caramba, todo é bom. Você acredita? É bom que Na é reforma. É bom demais. É bom, pra é bom demais. Caralho. É uma das melhores séries que vi. <laughs> é. Quem? mais? Rick. Wabalaba dab dem dem é assim que a notícia voa. Conhece o desenho? Esse aqui também é Rick Mori. Rick Mori. Eu conheço. sei o que, mas não tô ligado com gente, pelo muito... amor de Deus, eu não tô desdenhando. Pelo não, não. Amor de Deus. Eu não conhece mal, mesmo. Não conhece Desculpa, da gente, desculpa. Né, desculpa. Vai. Eu vai. Tá achei que ia ter humildade aqui. O Elmo. O Elmo. É o Elmo sim. O Elmo é do cara. O Simpson. Ah, seu Zé Ruela. Igual. Bart. Ah, já fiz, trouxa. Nelson. Otário! Muito maneiro! Tiringa. Ah, é. ah, esse do Tiringa tem o, tem o Charles também. É... Charles e Tiringa, vai. Charles e Tiringa. Tiringa, eu tenho eu tenho uma moça aqui que me deu um, uns patinhos, uns patinhos da raça Rabá. <laughs> Mas ele, ela quer, perguntou para você se, se você quer uns como doação. Oxe, quero. Então, quantos patinhos Rabá você quer? Oxe, tudo. Mas, peraí! Peraí! Apaga essa pesta aí, viu? Eu errei nessa porra! Aquela rapariga da peste! Apaga, apaga! Apaga essa porra aí! Paulo Henrique Amorim. É igual, velho. Olá, tudo bem? Você vai ver hoje as notícias do Brasil e do mundo. Eu me afasto e me defendo de você. Mas depois eu nego. <laughs> eu fui pra Globo. <laughs> Afinal de contas, são muitas evidências nesse crime. <laughs> Nossa, que piada. P boa. Posso arrumar um thumb pra eles aqui agora? Uma thumb boa. Ele bloqueou a Preta Gil no Instagram. Verdade. Você bloqueou a Preta Gil? Nossa, bloqueou. Você é um da... Tá puto com a Preta Gil. Por que, irmão? Por que você falou isso, eu irmão? Eu tenho que falar, velho. Você eu bloqueou na... a Preta Gil, isso é maravilhoso. Então eu vou ter que contar, então tá bom. Então bloqueou. o blog na Preta Gil? Tá bloqueada lá Por que? Eu irmão? fui lá no Gonga lá, Gonga, do Luciano Huck em 2017, 2018. E eu achei que ia arrasar lá, né? Ia ser é, o divisor de regação. água, né? ia fazer um número, tipo, ah, personagens cantando Anitta e tudo mais. Tá, preparou e aí cheguei... um negócio legal. É, é, um, é, uma, é, uma, é uma, era música com vários personagens tá. em alguns momentos. E aí eu cheguei lá, o cara falou assim, ó, não dá pra fazer nada disso aqui que você falou. Eu falei, puta, e agora? Ó, oh, vamos fazer o seguinte: faz o Paulo Henrique Amorim cantando evidência. Você tem que inventar na hora o negócio? É, porque não podia. Cara, e o Paulo, pra, Paulo Henrique Mourinho era uma por homenagem. Porque não podia, te, te explicaram? Ele falou, perguntou pra mim assim, ó. O que você que que imita? Aí eu falei, blá blá blá. Ah, isso não pode, isso não pode, também não pode. Eu falei, caralho, eu vou Deve fazer Você de licença, sabe? Sim. Tá, e como o Paulo tá, Henrique Mourinho era uma homenagem, ah, porque ele já havia falecido, infelizmente. Aí podia. Aí beleza. Aí o cara fez um, um óculos de grau na hora lá para mim, porque eu não, não enxergo, né, velho? Sou os puta cego. E aí rolou, eu tive que fazer isso. E aí eu pensei: vou até o final com o meu número perfeitamente, mesmo que seja uma tá. puta bosta. Aí fui. É, porque você tem que fazer na hora, né, aí, caralho? Então, e foi um número péssimo M um Gongaro pra porra. Aí era, o, era a Preta Gil, a Marisa Hort. Aquela. Assim, assim assim? <laughs> o ah, ah, que que tá imitando? Ai, parece o um Homer, né? <laughs> e a Preta Gil falando assim: quem que é esse cara? Ai, não sei o que que ele tá fazendo. Ah, não. Não, não reconheci. Ah, falei, ó, oh, que É mesmo? Nossa, deixa você. Você vai ver, viu, Preta Gil? Você vai ver. Aí ah, eu <laughs> bloqueei ela chegando em casa. <laughs> eu acho isso maravilhoso. Pegou no pessoal. Ah, vou, o cara Ficou pegou o ar, fico ar fico a planta gira. Pegou na puta árvore. Mas é, é, é ruim. É mesmo, fico assim. Ar. Não, pois. você tá começando querendo visibilidade. Não, mas também fuderam. Não, mas hoje ele mudaria. Panico. Te fuderam no pra pânico, caralho. que você vai fazer a imitação. Pô, do Temer? Do Temer. Mó né? vergonha da minha vida. Você não, não imitou sabe. o Temer? Não. Eu aqui não é. hoje. Eu brigaram. Você tá com o bagulho ah, ensaiado. Tem... É, isso que é foda. Chega lá, não pode fazer isso, se vira. Porra, é pra ficar. Ah, aí fica difícil. Foi uma das é. coisas mais constrangedoras do. O Temer foi horroroso. Eu sério com... Ele fez lembro. qualquer coisa. Eu fiz um negócio lá, mas ficou ruim <laughs> pra caralho. E um anticlimax, assim, todo é... mundo me olhando. Que dilema que era? É pânico. Pânico ao vivo. Me dá um arrepio na escola. Presidente Michel Temer. Olha ele Aí e... eu, eu fiquei. muito bem. E... Caralho, ninguém é bom não ia, caralho. Caralho. ninguém entendeu. É isso é que eu é não, ia, não ficou ninguém... parecido a voz de uma bosta. Então, não deu. mas Mas por quê? Porque pegaram o cara de surpresa. É, é complicado. Tô... O também não é mágico. É, Sabe, uma coisa que eu acho complicada é tipo na época do Faustão. O, cara, o Faustão chegava lá e falava, fala é. galera, faz aí o Rick e Morty falando com o Goku imitando o Bolsonaro. Isso. Porra, não dá. É. Eu, eu vi muitos humoristas e imitadores indo lá. O Faustão tá umas fugidas. Se faz um Neymar conversando É que com... o Faustão, ele quer improviso. É, é muito foda isso. Não, assim, é, ele sacaneia. Porra. porra, ele não mandou lá do nada pra mim, eu nunca tinha imitado, sei lá, ele falou assim, do nada, o programa e tal, ele falou assim, não, porque eu sei o churrasco do Faustão. Aí você tá aqui Nossa. no programa, você não sabe o que vem, ele falou assim, casa grande. Do nada, ele joga pra você. Si. <laughs> o que que você acha do fulano de tal, Will? Aí já incorpora. Inventar na hora. Nossa, é foda. Pegou no supetão. Isso aí uh, é, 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 é... eu acho que... É difícil. Mesmo. Porra, cara, é foda. É difícil. Que pode ficar... Titãs está aqui, meu. Casa grande. Pode ficar bom <laughs> ou não pode jogar. <laughs> é diferente. Pode ficar bom ou não pode ficar uma merda. Aí eu fiquei jogando... Eu fiz um negócio lá, eu falei, mano, pra me salvar, tá ligado? Eu queria até <laughs> puxar um assunto sobre isso, porque a galera no, no, tá na internet, eles não sabem que às vezes você é um artista ou você tem um trabalho que funciona em determinado local. Perfeito. Pô, eu sou artista de palco, eu fui no pânico. Eu passei isso no pânico na, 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 na rádio na Jovem Pan. O Morgado me indicou lá, para eu tinha dois anos Fala, de comédia, eu tava indo bem, crescendo. Mas você foi? Fui, com no, convidado. Na rádio, fui na rádio, com o vinheteiro, o que me fudeu muito. É, é Pura fez! É, porque aí, exatamente, <laughs> Esse eu sumi do bagulho. É pura fés, Nunca meu. tinha ido num programa grande, uh -huh. morrendo de vergonha Emílio falando mano, o que que eu é falo? Gigante. Exatamente. Aí fui divulgar meu show solo, aí comecei. Falei, ah, tô com temporada de show solo aqui no Clube Barbichos vinheteiro Eu odeio os barbichas. Não é existe improviso e começou a falar mal dos barbichos. Aí é de tudo, né, velho? Falar mal de tudo. Aí eu já não consegui. Aí eu falei, não, mas o meu stand-up. Odeio stand-up stand é uma bosta. <laughs> Começou, cara. Não a... podia meu, falar aqui, nada, ó. velho. Pô, dois anos de a, comédia. Até com isso caralho. a gente tem as histórias parecidas. É, né? mano, o Michael Salles também teve. O Michael se fudeu no programa do Mion. Mas o Mion deu uma puta moral. É. Ele teve essa sorte. O Mion. Aqui, aqui mesmo, mesmo eu tô mim, olhando rebeteu. o chat. Pô, aqui a galera mesmo tudo mesmo. me xingando. Aqui esse cara não tem graça, não tem graça. Cara, vai pro show. Me assiste no palco. O trabalho de palco é diferente. É diferente. É total. Se você não for no show. velho... foi persona, tem o isso. Você vai, É, é, você é vai que ver. assim, na real, é quilometragem. Né? É, de, de saber é. trazer o que você faz no palco não, pra uma é, bancada. É, você vai fazendo não, então, estúdio. Na TV não funciona. Não, mas tem esse cara que, no palco. E é na foda, TV hein, o cara arrebenta no palco, é uma bosta. Tem cara que tá na internet, Isso. o cara faz um vlog, o cara é irado fazendo vlog aqui, ó. Um negócio o micro. A Cã câmera, é, pum, arregaça. É. Aí ele inventa, ele bomba, vou pro stand-up. Aí você vai no não show vai do cara e você nada, fala, é, meu é, Deus é. do céu, o que que tá fazendo? Você tem razão. Então, tipo assim, a galera não sabe que entender por isso que isso várias, várias vezes. Né? Porra. Porra. Várias vezes. Porra. No e, tem, e tem uma dificuldade também, que o humor muda muito, né? Cara? Muda muito. Então é. você não, não pode. O tá em transição pra caramba. É. Tá. tá passando muito por isso. Agora tá tendo muita treta na comédia também. Treta pra caramba. É mesmo? Pô, a galera politizou demais a comédia. é, é tá o, azuado, A galera de véio. direita a galera de esquerda, tá ligado? É, tá muito assim a comédia. Que bosta, né? Tá muito assim. Tá muito chato. Tá muito chato, velho. Tá Chato pra caralho. Chato pra burro. E às vezes a comédia ela não, não precisa. Pode, ela, ela, às vezes ela não precisa. É, eu sei que dá pra passar uma mensagem. Às vezes a comédia é uma apologia também. Às vezes o cara faz é, uma piada de um morango, é só ofensiva. É cara, piada, e às vezes é só pra ser besta. Às vezes você cria piada. Só pra ser besta. Só pra ser besta. É eu, eu não fiz pra ser genial nem não, pra ser maldoso. É, pra é só pra ser idiota. Tonto, é. Às vezes é só isso, tá ligado? E a galera é, mas não, é, mas eu acho que você não tem que justificar o que você faz. Não, não. Claro que ah, não. não, não, não. Tô falando sobre como tá funcionando Se você canta samba, pagode, quanto é o tipo de moracinha, assim, sabe? É é um artista. É é Exatamente. Está no pau, respeita a sua arte, porque isso, isso. se você começar a padronizar, o que que acontece? Você não vai ter um Igor Guimarães. Não, Exatamente, que é uma comédia ter. que é só boba. Cara, velho. o Igor Guimarães é, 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 é um blindado, é porque ele uh, é um personagem, person... velho. O Igor é, não, é uma personagem. O personagem ajuda. Não porque... pode ter limite pra ter o Igor Guimarães. Aparece o é. cara, entendeu? Que... Ai, coala! Hum, <laughs> que alegria! <risos> Desgraçado! <risos> Andidinho! Ele é maravilhoso. Nossa, mano, é, eu adoro. É indado, cara. cara. Eu sou advogado! Eu adoro. A, a primeira cara. vez que eu fui assistir um show do Igor, eu fui com, com meus pais, né? Minha mãe falou assim, mano, ele tá drogado. A primeira Mas acha mesmo. O pessoal ah, acha mesmo. que ele tá drogado. Eu falei, eu contei jeito. aqui, já conheci o Igor fazendo o Master Trash, né? Nossa, aquilo lá ele foi apareceu, incrível, né, velho? O melhor recado ele que ele manda. Ele apareceu banda. de boneco Josias, pô, do cara. <laughs> e eu só encontrava com ele na, no, no cenário. Ah, é? Aí, porque eu ficava gravando, ele ia embora. Hum. Aí, um dia eu tô na banda e eu vejo ele entrando no portão. Eu falei, puto, Igor, Igor, vou falar com ele, né? Falei, eu <laughs> Oi, pô, tudo bem? Eu falei, caralho. Você tá irmão. bem, moleque? É, eu falei, cara, sei. Se é a mesma pessoa que tá lá, tá aqui, <laughs> velho. Ó, vou mostrar o Igor Guimarães mandando um áudio de WhatsApp. Aí você vai entender <laughs> que ele é isso. Mas ele é ele é mesmo? É, ele mandou pra mim, não agora. Ah, tá, tá bom. De um ah. tempo... Mas olha aí... o Morgado. <laughs> olha o áudio dele. Ô, Carioca, deixa eu te falar. Meu, eu fui aí na loja da Bill Aí ó. <laughs> eu é bom, ô, Carica. É legal, né? Você gosta assim, não dá problema nem nada, né? Tem um Volvo, né? <laughs> é, ah, eu acho que eu vou meter bronca nessa mongonga, viu? <laughs> o cara manda o áudio parece que <laughs> tá no nessa palco. Nessa mongonga. parece que ele tá no palco, É. Nessa Oi, mongonga. mongonga Mongonga, meu. E é o tempo inteiro, assim. Nessa mongonga. Ah, é o tempo inteiro, Eba, inteiro tô assim. drogado. Cara, eu não sei porque quem lembrou de mim, acho que eu falo tanto de carro elétrico aqui. <laughs> o cara veio me consultar. certeza. Quem sou eu, né? Com certeza. Você ele comprou? Você tem um carro! Ele sabe que você tem um voo. Volvo, tá Sabe, isso? De um Volvo, né? Cara, eu, fa eu acho que o Guimarães, é que é, não sei se vocês vão lembrar. Eu o acho. Que... Total, isso aqui é Não, eu total. acho que ele. <laughs> não sei porque eu tenho a impressão. Eu posso estar tá doido, mas sei lá, eu, eu vejo ele assim, o, o. Ele é muito idoso, né? Ele parece a Inesita Barroso. Isso é. Naftalina, é muito ele... idoso, isso é verdade. Masculino. Bolacha de. Aqui. O Igor é sensacional, cara. Como a é que, é que sal? ele fala? Amonia, com a bolacha de amonia. Biscoitinho Boleta. de amoníaco é. <laughs> então, ele tem um ambiente assim. Se você lembra da Anisita Barroso apresentando. Pra parece a mãe dele, é. sei lá. É uma velha. Eu acho que ele mora avó. só com, com, com tiazona, assim. É. E aí, acho que. Sei lá, mano. É muito difícil. E o, o Liu olhou ó. Você viu ele a no. Maravilhoso. Claro, é difícil não, não ir é aqui, É Maravilhoso, lá, né? cara. É. Não tem jeito de ele perder o bagulho. É. é, não, não, não tem qual. Ele e o Nabote, o Nabote também foi Puta irado. Ele que vai queimar o Nabote. Como eu Como é Nabote é engraçado, Puta mano. Puta que pariu. Sabe o que eu queria nesse porra aí? João Cláudio Moreno. No LOL ia ser gênio, hein? Porque ninguém ia esperar o que vem dele. Ia ser gênio, Mas tá rolando ainda? E ligar o modo. Teve crazy o último dele. agora, tem uma. É estão gravando, assim? ah, tá gravando o quarto. Ah, tá gravando o quarto? O quarto eu terceiro, é? O terceiro é. teve já. Teve, então estão gravando um o quarto. Estão gravando é. o quarto. É, estão é. é, é. gravando. É. é muito legal. O tom é o roster. Sim, sim. É muito legal, cara. Ah, é verdade. É muito bacana. Ainda tá com a. com a de Keila lá? Ah? Ou é a. Não, mudou. Mudou a cada Mudo. temporada é a cada temporada é uma menina, Oh, menino, <laughs> ah, é a Cada temporada é uma bebida. Beida, menina. <laughs> menino, menino. Esse também era um puta cara figura, né? Meu Eu adorava embora, o Pedro né? Manso imitando ele, era muito bom. Todo mundo pegou a imitação do Pedro é, Manso, é, né? Deckiku! É. Sim! <laughs> Ei, Flávio! Você sabe se luz tem gosto bom? Luz tem gosto bom? Sim. Não, por quê? Porque eu ouvi minha mamãe falando, pro professor Girafales, apaga a luz e chupa. Não entendi nada. <laughs> que A pare... é bom demais, luz né, Luz tem gosto bom. Quantos Michael Jackson são necessários para trocar uma lâmpada? Um só. Puta que pariu, Manda só. a, Be a Beth um pra vocês. <laughs> um só. Ô Bete. Ô, Robete, ajuda o Gabriel aqui, ô. Bete, Bete querida. Da... Querida Beth Moreno, Moreno, incrível. Muito bom, né, meu? Né? O Jo é igual. Oh, aquele, o, Bete, a entrevista do Jo imitando é, entrevistando o Kiko. Puta, sensacional, cara. A gente podia fazer aqui agora. Hein? Vamos lá. Começo hoje com o Carlos Vilagran. Tudo bom, Carlos? Tudo bom. Oi, Jo. Mas eu quero o senhor barriga? <laughs> Não deu. <laughs> tá tirando a minha cara. Ai, desculpa. Agora, coisa impressionante. O sucesso que você faz Kiko, merda. Kiko. Rá, rá, Cara, e você tá possuído, né, Bob? Tá, fica. Tá, Incorpora. É. é viciante, não é? Sim, mas eu tô muito triste. Por quê, Você não sabe quem morreu? Quem morreu? É, tá ainda. Puta, lá Aquela que abriu seu cu com <laughs> <laughs> O que seria o Kiko? O Kiko na escola, o que seria esse cara da escola? É o zoeiro? O Kiko ou ele é um, um bobo? Eu nunca sei. Eu acho, eu acho, eu que, acho que, é que é os tonto. dois, né? Ele tem, não, mas eu acho é que o é Kiko... O é. Né, é, é o tonto mas zoeiro. Ele tem a dualidade, né? É, o tonto zoeiro. Mas ele da puta e otário ao mesmo tempo. Ele tem é. aquela parada do almofadinha também. Não, do o mimado. É, é É, é, é. Do mimado. Ele seria o cara que andaria com os caras do fundão, mas os caras só tiram ele. É mais ou menos isso mesmo. É mais ou menos isso. Mas os bobão eles zoam. E, eles zoam. Isso, bobão. Boa análise, é. Boa análise. E, e, e o, que eu, eu, o que eu desenvolvi nesse personagem do Kika, é que é o Kiko do copão. Então o pessoal brisa muito nisso, que é que o copão é uísque com energético e gelo de coco. E o pessoal é referência assim. O cara tá no, na noite, sábado, domingo, posta um story lá meu. O oh, oh, que foi, nhonho? O que foi, nhonho? Nho, ai. Eu tomei cinco copões! Ai, minha barriga! Você vai ver, viu? Eu vou tomar o um copão também! Mamai, <laughs> querida! Então o pessoal viajou nisso aí. Caralho, por conta daquele né? vídeo. tudo com a lá. Aí depois eu fui no Museu do Chaves, vestido de Kiko, com o Chaves, o cara tá vestindo de Chaves também. E aí viralizou tipo, a gente criou conteúdo lá dentro. vai vamos dar bom, né? No conteúdo. Permitiram o... gravar lá dentro. Sim, de boa. É muito legal, inclusive. Só que o que viralizou foi um vídeo que eu fiz besta, assim, ó. Vamos ouvir um proibidão? <laughs> então, um <laughs> negócio mais adulto o pessoal gosta. Claro. Porque é um negócio infantil, mas. <laughs> Vamos ouvir um proibidão. <laughs> é, eles gostam do Kiko na putaria, É, é irmão, e mano. eu achei, Adianta, achei muito cara. sensacional. E aí o pessoal vai tomar um copão e me marca lá. Aí, ó, Kiko, não sei o quê, mano. Ah, tomando xinga um minha mãe aí, na voz do Chico. Kiko. Você ah. vende os áudios ou não? não? Opa, caralho. Desde a da época do Rick and Morty, né? Tipo Galã do Amor. Tipo o do Amor. Você viu que ele tá bombando? Tá foda. Olá, Marta. mandando direto. Marta Ferreira. É, ele mandou. Ou oh, é um bom personagem, o Galando é Amor. É é Você conhece o Galando Amor? Sim, eu vi ele no. Roda solta. Roda solta, é. Inclusive o Madruguinha mandou um vídeo pra mim. Mas eu não entendi nada que ele mandou. <laughs> não entendi nada. Falou umas coisas lá, não entendi bosta nenhuma. Madruguinha, Madruguinha do, do Roda Madruguinha Solta também. É. Ah. Bom demais. Já, Vocês já viram? Já. Misturado. Que e, tal, e vai o... É, o... Confuso Sobrinho. Confuso geleira. Eu encontrei ele no metrô. Aqui é um não vai ter ontem, eu fui no shopping buscar um negócio. Aí passei numa loja, olhei amanhã. Sabe quem teve aqui? Eu falei, não, Confuso. Ele anda, né? E ele anda ali, coisa, é andarilho, não Eu falei, não. Tipo, ele tava no metrô com um saco de lixo, pedindo dinheiro. Eu falei, não, que Ele vai desde o shopping Raposo que é na, lá no inferno até ele vai então, em todos os shows, não sei como é, ele se desloca. Eu encontrei velho. ele no Jabaquara lá. Ô, você, você, pode, você pode, pode, dar dois reais, porque a minha Sabrina, Sabrina sabe minha amiga, caralho, Sabrina, não é encanou amiga. que eu tenho que hum. dar um ferrorama para ele agora. <laughs> pelo sim você pelo tá não, devendo... como é que fica? <risos> <risos> você tá me devendo. <laughs> pelo sim, o, pelo o relógio, não... o relógio do Ben 10 eu arrumei. Relógio do Ben 10. Caralho, que aleatório. Ele pediu o relógio, ele pediu aqui, eu troquei ideia com relógio do Ben 10... Pediu, pediu, mas o eu tem que dar um, um ferrama pra ele. <laughs> Quem tá precisando voltar aqui é o Charles. Que não é pra ele, é pro filho dele. Eles, ah, é. eles são tretados, né, o Charles? Puta, e o... que pariu. Puta Mas que pô, pariu. Mas, pô, puseram uma pilha no confuso, nada a ver. Errada, né? Tadinho. Ah, tadinho. Dele. Foda, né? Ele é ele é Mas ó, o, eu velho. adoro o Charles. O Charles tá querendo voltar a bola. Vamos marcar. Pensar um Charles. programa com o Charles. Né? <laughs> ele Legal. tá fazendo o quê? Ah! Eu tô em casa, peidando, assistindo <laughs> novela, vendo o Globo Play, <laughs> com Novas Séries. Puta que maravilha! Ele, ele pôs os vídeos dele, Charles, é maravilhoso. A novela renascer. Ele responde as coisas. Ele sabe tudo, sabe? Né? A porra Puta toda. Unicef Bruno fez juntamente. <laughs> Sabrina Sato, Lombardi. Por que, que o pessoal invoca com a Sabrina Sato, esses doidinhos aí? que será, velho? Porque ela é doida, é é né? Ela, porque é uma puta musa gostosa. Porque ela dá moral pra eles. É, ela eu acho eles, que ela era é atenciosa, ela era atenciosa é. A Jaca é sensacional. É. A Sabrina Sato é minha amiga, eu, eu, a Sabrina Sato... Ela conversava é. com eles direto. Ah, então é isso. Dá, atenção, tá explicar, cara. dá atenção, exatamente. É porque a gente, gente que é de fora... Caralho, a ele falou cinco vezes da Sabrina E ela gravava matéria com eles também. Pra caralho. Quando você grava matéria, você fica na van junto. Você fica, brother. Viaja junto, Pô, ela não foi pra Argentina com Confuso? No, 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 no zoológico, lembra disso? Foi, foi. Entendeu? Foi, foi verdade. E ele nunca mais esquece. ele Quando eu Não. fui no zoológico na Argentina, ele pira em zoológico né? Coisa. <laughs> ele pira, é sério, o bagulho que ele mais gosta é de ver bicho, né? Muito lembra bom. disso? Cara, é verdade, eu vi um tigre, é eu vi um tigre. Ele faz assim, né? Ele bota a mãozinha aqui, ó. Põe. É. Agora ele, tá, ele fica com a bandana do Naruto, né? Eu acho. Ele tá com a bandana do ele Naruto, ele Naruto ele agora? põe a bandana do Naruto no programa. É, Puta, é um incrível, ele gosta do Lanterna Verde. Que mais que ele gostava. O avô o, dele. O Homem Passa, o avô dele trabalhava no Pentágono. Street Trevor. É Steve Trevor. Steve Trevor. Steve Trevor. Trabalhava dela. no Pentágono, o avô dele. Só que o Steve Trevor é um cara do Homem Pássaro, um general do Homem é Pássaro. Um desenho antigão, né? Antigão, Sim, pra caralho. Que eu não vi também. Pra... É um antigo, Homem Pássaro. Eu lembro Pô, ele. Acho que ele pega os nomes Ai, e lança pra vida dele, entendeu? Puta puta lá, o Steve Trevor, miséria, caralho, mano. é um puta viajante. Puta viajante. Mas no <laughs> pânico, irmão, você não tá entendendo. Parece que tem dois bolas aqui. Vai o pessoal ficou tem falando tempo. assim, ah, vamos ver duas bolas. tá em duas tá bolas bola mesmo. Lá, lá pai, era tem... mil vezes. Então bate o papo bola com bola. Tipo assim, você tem que ver a tia, colega. Aí. Fala, boleta, tá bom? Beleza, e você? Beleza, eu tô bom. Tá bom. Puta, meu, vamos dar uma volta nesse V8 aí, velho. é bom, hein, irmão. Bom. Bom demais. Acelera pra cacete. Só véio. vejo você nas, nas carretas aí, velho. Ah, a carreta é bom pra cacete, velho. Pra né, irmão? cacete, velho. Você não véio. curte? Vamos dizer que Pô. você não gosta. Pô, tava num Delorean o mês Pegaste, passado, velho. Pegou um Delorean. Putz, verdade. A Xaxala ama, velho. Putz, é. DeLorean, Porra. Vou mostrar a foto pra você agora. Deixa eu ver. Você curte de volta pro futuro? Curto, acho legal. Putz, não sou bom, fã, não sou fanático. Mas de todos. Putz, é bom demais, velho. É bom demais. Agora do Deloria. Mas, ah, pô, tava bom esse papo com bola com bola. É verdade, velho. Legal, né? O cara manda já. Só carro de luxo, velho. Prepara agora o ódio. Bola com bola puta, Vai. Com, com bola com bola puto. Nossa, velho. Putz, mas que cara boa. Puta cara chato, puta mano. Chato papo velho. Pentelhaça, velho. Milhaça. Parabéns aí, Zé. Milhaça do cara. Parabéns, Zé. <laughs> Parabéns, Zé! vai ser pai de <risos> novo <risos> Puta que pariu Eu vou pagar na casa Isso é um clássico, <laughs> velho. Coitado do Zé, velho. Vai ser puta pai que novamente. Que... <laughs> Mas não é, cara. Os ah. nego manda umas puta barbaridade. Oh, inclusive meu. o esse cara ele aluga para evento, viu, Delore, ele, Caralho, ele funciona, demais, tem demais, velho. Eu gravei com ele. É o. Putz, qual é o nome dele? Me fugiu. Eu agora. gravei a abertura da fazenda, do sua fazenda era o Delório. Isso, exatamente. É. Esse cara. É isso aí. Incrível. Estamos conectados, não? Olha, eu não que sei... Que louco, cara. <laughs> cara, que você demais. ficou muito bom de Emmett, Emmett Brown, cara. Muito fica bom. O fica Doc bom Brown, do velho. Ah, tá. velho. Eu fiz sem saber direito. O não, pro eu... Pro eu pro não, ver. perdão. Esse filme não, é professor. Não, aquele carro é Não, eu vi no Show. cinema. Se você passar pro lado aí, tem mais. De volta pro futuro. Aí eu fiz, eu fiz uma, uma, um videozinho com o Kiko, Puta, no Delore, cara. Ficou, ficou bem bacana. É. é coisa mais linda. Pra quem é fã... Caramba. Cara, é muito legal, velho. É lindo o Delorean. Aí dá para nós é, alugar. Quanto vale o Delorean, bola? Ah, não faça menor. E esse Delorean é totalmente customizado do esse... filme, sabe? Ah, é, Ele fez. O... Ele comprou no Mercado Livre peladão e foi montou. Foi montando, pegando Pô. os itens. Foi lá nos Estados Unidos na última semana de evento. Do... Pediu para todo mundo autografar, tá todo no portal. Que Coisa legal, legal velho. Cara. É tem um relógio, sabe? Ele tem um relógio. Né? Tem um skate. Sim. Capacitor de fluxo. tudo. Ele tem um Pô, skate, que legal. Mano, priso, demais. Aí tem um skatezinho. Tem. Puta é que tudo, do caralho. Eu vi um cara que fez um desse e fez o do, do Ghostbuster lá. O, Nossa, incrível. O Cow Funerário do Ghostbuster. Sim, é, o, é, é, pilua, é o Hector, né? Isso, isso. O isso. Cara, tem, cara tem os. Nossa. Mas nos Estados Unidos, não aqui. Ah, sim. Ele tem o DeLorean e do, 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 tem o Carl é Funerário. Eu, eu, eu briso demais nessas o coisas. DeLore é, tudo, tudo o DeLorean, eu adoro. Tudo que é cult, tudo que é antigo, eu acho muito da hora. cara. Vintage, né? É, Vintage. All ah, é verdade. É, o é, cara Tá de malete, é. pô. Chitãozinho. <laughs> Mas vamos, isso eu também gosto, eu acho legal. Vamos. Quando os caras fazem bem feito. Vamos seguir com essa imitação pra ver se vocês vamos conhecem alguma lá, coisa. Vamos, ah, vamos ver, vamos ver. A gente parou no Queimado. Honorável Medidor de Luz. Vocês não vão saber quem que é. é não eu não falo eu, esse eu também, também não sei o que é, não. <laughs> é, na... é aquele personagem do Chapolin que fala assim, Chapolin. Ah, é verdade. Como que, que ele chama. que bola. Ah, sim. Honorável o quê? É do Chapolin. É tipo o Kiko, ele fazia uns personagens aqui, ah. sempre de oclinho. Ah, que ele fala assim, ó, oh, agora quem poderá me ajudar? É muito específico, assim. Eu lembro do carteiro. Ah, sim, o Jaiminho Carteiro. Jaminho. É, esse eu lembro. É que eu prefiro evitar a fadiga. <laughs> é legal, né? Porque os, os mesmos caras fazem o Chapolin, né? Fazia é, lá, tipo, é, pensa é, no caralho, é, né? é, tipo a galera da Globo. Toda novela é os mesmos caras. Não, cara. mas ali no Chaves... O Kiko fazia um cara no Chapolin. Aí você fazia. fala. E é o Kiko. A Dona lá. Florinda fazia. Isso. <laughs> e o mais louco é a Dona Florinda ser casada com o Chaves da vida real. <laughs> é. isso aqui pariu. Putz, isso me deu um nó. <laughs> mas ela namorou o Kiko antes? Ah, ou não? tem uma polêmica aí. Eu não sei também. O pessoal tem? solta uma parada assim, mas. É, mas também a turma fala pra cacete, A gente né? não sabe. É. é. Não dá pra saber, né? Mas o Kiko não vai vir em João saber. Pessoa. Vamos ver se rolar esse encontro. Ele aí. vai vir? Gato de botas? Eu sou o gato de botas. Onde está, está minha princesa? Onde está meu copo? Massa cinzenta. Ah, já fiz, já. Já que fez? Que é, uma massa é, assim. é, tipo o, o, o Alien do Ben 10. O Confuso ah, tá, vai gostar. Tá. Só que tem a mesma voz do Billy. É o mesmo dublador. <risos> <Yeah>. <risos> Bob Esponja. Oh, é claro, Bob Esponja. <laughs> Patrick. E Caracatecast. O Patrick. Ei, Bob Esponja, tá ok? Olha só. Vamos aí. É que é, é fusão É, parece, né? Ratuna, matata Isto é sem problemas Isso <laughs> <O risos> aqui puba. eu acho difícil, Donald ah, vai que fudeu Vai que é fudeu é é é é O Donald velho. eu vou fazer o desafio vai. vai Porque todo mundo que imita o Donald, já reparou? Salso Júnior faz, né? Não, mas sim, mas fala palavrão Porque é mais fácil que? Agora fala assim, eu gostaria de pedir um estrogonofe <risos> <risos> é, Madonna, <laughs> duvido, vai. de é, é legal, interessante. Cara. É, todo mundo que imita o Pato Donald, eu falo, que eu, Mando um qual criança não tentou imitar o Pato Donald? É. Aí só sai assim. <laughs> Ai, Aí, faz isso. É, só essa. Só vai. <laughs> Todo mundo entende. Agora quero ver e falar assim: eu gostaria muito de ser atendido nesse caixa preferencial. Vai. <laughs> a voz do Patudão, vai. Vai. <laughs> vai. Como é que é a frase? Eu gostaria muito de ser atendido nessa caixa preferencial. <laughs> <laughs> Consegue, não, dá, não sai, velho é, é, é. é difícil, por que tem que tomar vai tomando gul? é, eu xingar <laughs> é. eu vi você fazendo, às eu, às falei, você do eu falei, pato dono vai falar palavrão, você, lá, você foi faustão agora, hein, é. não, eu falei foi não, faustão. não. Faustão. Se vira no foi faustão foi faustão, pra todo... fuder o nego <laughs> porque todo mundo que mita o pato dono vai você viu... <laughs> você viu que o carica quer me fuder aqui Ele hoje foi né? faustão pra caralho, Zulano. não, eu só tô constatando uma coisa que eu percebo das pessoas que mitam o pato dono, e você, você sabe, você analisa bem, você é um mestre, eu falei Cara, não, para. Aí eu falei, cara, todo mundo que eu vejo imitando o dono só fala palavrão. É, é verdade. É, é. Vai pro próximo? Perna longa. Que que é, velhinho? Esse é o um novo, né? Até aquele que... Oh, que que é isso, tchau? <laughs> que é macardinha. Que que é, velhinho? A Patolino? Assim, pra ele você faz esse negócio caralho. assim com o nariz, não é? é. Calça de shopping. Bom, bom. Onde está a minha calça de shopping, perna longa? Bom pra caralho. O Marvin Marciano. Ai, que delícia. A bola tá tão agitadinha. Tá. Marvin é que tem o elmozinho que esse eu uso. Esse aqui, olha. Esse é aqui. mesmo, é. esse mesmo. Ah, é. eu sou tão fã que eu tatuei o Marvin. Pô, você gosta de cartão mesmo, hein? Eu Frajola. Curto, cara. Santa estupidez! É o mesmo dublador. Bom pra caralho. É irado, né? você, fica vendo, você fica vendo Cartoon Network o dia inteiro? Eu via muito, assistia muito. Até hoje eu assisto, é? mas não tanto. Puta, né? Mas não... Cartoon era legal. Não sei, hoje eu não vejo. Não, hoje em Billy dia é uma Mad. porcaria. Eu nossa, via mais Boomerang. Puta, é. o Vaca e o Frango, nossa, eu amava. Uma... O, o do KND. Itu. Puta, era Só bom pra claro, caralho. Classicão, velho. eu adoro isso aí, velho. O Coragem, o Cão Covarde. <laughs> Porra, puta que pariu. Ele é, conhece. Eu gosto, meu. O Hanna quer Família. É o Stitch. Família quer Nunca abandonar o resto. Não esqueci. Pronto, tropa! O próximo é irado. Você vê é que é bem falado essas informações? É, o, é o Stitch. Puta é. Coringa. Ah, Sim. esse é irado. Qual Coringa? Teve 300 pessoas. o, o Riff re... Le... Legend. É. Não sei se assistem dublado, mas. Onde está Harvey dente Eu não sou louco. Eu só estou na vanguarda. Onde está Harvey dente você está com medo? São as cicatrizes <laughs> essa, essa parada meio... E aí tem, tem, a, tem aquela do Julius Do Pulp Fiction, não sei se vocês conhecem ah, também isso É muito bom. É a mesma voz, o mesmo dublador Márcio Simões Ezequiel 25, 17 o caminho. Esse eu não conheço. Do Justo. Está cercado por todos os lados, pela tranquilidade. É a passagem. É o que é, dubla o Samuel de, Jackson, a né? A gente tem que assistir muita coisa, a gente tem esse negócio de decorar. É, o que eu encontrei sim, pra trechos, trazer né? aqui, eu é, tenho que trazer, é. bola. Já falei com você, o Endel Bezerra, eu encontrei com ele na praia. Ele encontrou no metrô. Eu encontrei no metrô. Verdade. O Endel Bezerra, tá, tô doido pra trazer ele aqui. Vamos trazer Nós o Endel Bezerra. Vem o Endel Bezerra, traz eu também. Eu encontrei com ele na praia, bicho. Você assistiu lá a Casa de Papel, Carioca? Não. Não? Não, assistiu eu vi lá. duas, <laughs> três temporadas. Eu assisto bastante as coisas conhecer a voz. Professor. Olá, aqui é o professor e vamos invadir a casa da moeda. É de quem não seguiu o plano. Vamos lá, boleta. Eu espero que você siga o plano. O Berlim. Então, quer dizer que eu estou no T-Cast. E quem não gostava, para pra puta que pariu. <laughs> Muito bom, Berlim. Não é desse igual. jeito, Berlim. Se acalma. Obi-Wan. O Star, Obi -Wan Star Wars. Kenobi. Não conheço. Seu pai. Foi seduzido pelo lado sombrio da força. Deixou de ser Anakin Skywalker, pra se tornar Darth Vader. É o, o cara que do... fazia o Wolverine, né? Pra você que não gosta do Wolverine, eu recomendo que vá coçar o cu com o serrote. <laughs> você sabe que eu, eu vou passar essa vergonha aqui. Caralho, velho. Eu vou passar essa vergonha. Caralho, meu. Eu posso passar essa <laughs> vergonha? Bora, hoje. Manda bala, velho. Posso mesmo, bora? Aqui, aqui pra, pra passar mundo vergonha do passe, irmão. <laughs> Eu nunca vi o Star Wars. Nenhum? Não acredito. Passa é um isso, é bom demais. São um dos Nossa, poucos seres agora. humanos que nunca vi. Eu viu. vou pro parque da Disney, vou pro mundo do Star não Wars. Não sabe nada. Ah, não. não, eu sei não que não. tem um o Guguinhozinho tá com... e, e os soldados brancos. C3, o e o, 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 o Darth da Vader da Espada. soldado o, imperial. Eu nunca vi um. É o R2D velho. Ou o C3PO. É o C3PO Faz um. Ó oh, céus, R2. R2 de 2. Cara, eu nunca vi. E, e a galera que gosta de Star Wars é, é apaixonada. Eu vi o primeiro, sentado primeiro foi... na escada do cinema. Qual episódio que era? O... Não, o, o, o Clássico é um... contra... O Império Contador. O Império é o primeiro. Você o pegou contra... certo, porque eu peguei pra assistir é. o episódio 1. Um, que é uma bosta. Falei assim, que porra que é essa? Ah, não, aí mas eu sou eu... velho. Eu vi no cinema. Em 77, assim. ah, é. Então, é. Ele pegou eu vi o sentado, do negócio. O cinema vendia, você se sentava na escada. Nossa, que da não hora. Não tinha o lugar. De tão Imagina. cheio que tava. Mas vendiam a mais do que... Vendiam mais do que cabia. Ah, <laughs> eu fui hora. assim no... Eu já no... sentado na escada. Eu, vi, eu fui exatamente isso aí no De Volta Pro Futuro. Nossa. Que em 84, só me essas falha coisas, a memória. Né? uma pegada Não, não, eu lembro que até o... Era do caralho, porque era patrocínio da Pepsi. Então você um kit. Ah, tá. Aquelas ah, tinha uma promoção. Promocional. É, é, é por ver. isso que não sai da cabeça umas coisas, tá vendo? Uma ação é de marketing foda. bem feito. Uhum. Puta copão. Você então... nunca esquece, né, velho? Os caras Não são mestres, esquece, né? cara. É que foda. De volta pro futuro. Mas Star Wars né? é muito eu legal. Então, eu tenho vontade de assistir. Mas tem que pegar esse de 77 pra entender o bagulho, isso. é isso? Isso, começa o episódio 4 é. 5 e 6, e assiste 1, 2 e 3, e aí você para desse tipo porque o resto é uma bosta. É, o resto não é tão... É 1, 2, 3 que é bom? Não, um, não, não 4, não. 5 e 6, 6, os clássicos Aí o George Lucas foi lá e fez a Prequel que é 1, é. 2 e 3, que é a construção do Anaquinho pra Darth Vader Você me confundiu todo. Os filmes que vieram depois Não assiste depois, 1, 2, é 1, 3? 3? 3? Primeiro não isso. Primeiro porque não. não? Começa entende. do 4 5 e 6. São os que passaram primeiro. Os primeiros, primeiros. Ele já começou do... O Império do, contra ataque Do rolê acontecendo, entendeu? Ele lançou três filmes. Depois é. de muito tempo, ele decidiu contar a história do passado. Aí fez isso. mais três. Isso. Só que ah, conta a história do passado. Entendeu? Por isso que a galera se confunde. Aí ele nomeou como um, dois, Eu tô muito um, confuso. Dois, ele começou com o voltou depois. É, muito louco. Depois. Mas, mas, mas cara, ele quis hortar com a imagem mas, melhor. Que a e que... CGI e tal. É, é esquisitíssimo. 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 Mas posso, por exemplo... eu Posso ir na cronologia? Pode, vai pode, dar certo? Pode, vai. pode, pode. pode. Mas, Só que você vai ver. Você vai ficar incomodado depois. Uma puta depois. imagem boa, depois caga. Aqueles efeitos meio bosta. É, o Yoda. Porque é um de 74, cara. O Yoda é um... Ó. O Yoda é a computação <laughs> é, no primeiro. Aí depois é. você vai ver ele vira um fantoche vira no um quarto filme. Um é, né? <laughs> você vai começar a ver ele um fudido. Não, mas eu vai... tô preocupado com a história. Não, a história Não é bom, entender. É bom pra, pra entender, caralho. Aí você vai, vai entender, perfeito. Tá, bom demais. Dos dois jeitos você vai Outro entender. Outro que eu, que eu nunca vi. Você vai... O quê? Senhor dos Anéis. Nunca vi. Nunca viu. Eu gosto mesmo. Eu nunca assisti. Gosto. Eu acho irado do Hobbit. É Hobbit. É uma Exato. vergonha, é, é uma vergonha, Hobbit, eu confesso. É não, mas é... Você é... dorme, cara. Se Cê... tiver meio tem cansadinho... Tem que gostar, tem é. que do... gostar. Quer ver? Eu Harry não... Potter, eu só vi o primeiro no cinema. As... As... assim, porque que que tava... Tá de Deu... As pra Harry Potter, eu vi, mas o Harry Potter não é muito minha praia, não. não ah, de... Falando em Harry Potter, depois do Chaves, eu... eu comecei minha carreira em Hollywood. Sim. Sabe qual filme eu fiz? Qual? Harry Potter e o Calice, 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 fogo! <laughs> o Charles, eu, eu deixo guardado, tá procurando isso? Eu gostei eu do, uma, a, aqui a, a trilogia que eu vi foi a do poderoso chefão, um, essa eu vi. É, o Charles o é maravilhoso. Tá, o um livro. Da tá, cab tá, cabeça do cavalo. Coisa. Que é isso? Eu queria celebrar meu aniversário em fevereiro <laughs> e não vou poder okay. fazer isso. Mas por quê? Porque nasci em setembro? Ah, não, não, não. É, uma <laughs> é ele é e ele, a Bela Florinda, cara. Ó. Isso é no Chapolin. É no Chapolin. É ele é ele, ele tá amarrado. Ele falou que queria celebrar o aniversário em fevereiro. E você vê como é legal, e ela fica véio. triste. Fala, pô, por que você não vai conseguir? Não, porque eu nasci em novembro. Nossa. Puta <laughs> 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 quebra, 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 quebra de expectativa, né? Que puta quebra de expectativa. O é um puta de um personagem? Foi bom, né? O que pra caralho, é. caralho, velho. O que é um puta de um personagem? Porque, assim todo mundo gosta, velho. E mundo. assim, é. é um negócio dos anos 70. Tá. E o cara, o personagem é amado por mais... é, demais, é uma né? coisa que não devia acabar nunca, é, eu né, também véio? acho. O quê? Devia... chave Chaves, ah, mais hoje. bola. É um bagulho muito louco. Como é que louco, vai trocar cara? os personagens? Não, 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 não tô dizendo que pra... cara esses reprise, caras não hein, deviam cara. morrer. Ah, mas morre, né? Porque é muito ah, foda. É que isso eu isso acho aqui, foda cara. no Chaves, assim. Aí você fala, ah, é bobo. É bobo pra caralho, mas é, é bom pra caralho. É o nosso humor, né, é, Você sabe graça, como é. Besta, é. Quanto mais bobeira, mais besteiro é. O que eu fico louco no Chaves, que eu pago um pau, assim, tecnicamente falando, é a amarração. Cara, o troço não para. Você fica preso. Ele gera pre um é. problema e vai acabar... E assim, acaba aqui, a ação é. daqui vem, o cara abre a porta. Caralho, você fala, mano. São é um puta de É, o, o desdobramento é, é, muito, o carteiro, é muito amarradinho. É aí muito bom, entra o girafales, Aí, aí vem, um... vem o cara. Não, porque eu não parla, Aí vem minha o cara cobrar aluguel, aluguel vem o seu barriga. E dá certo, é a fórmula. E sempre tá... quando vem o seu barriga, ele pega e voa alguma coisa, pega é. um negócio na cara dele. É. sabe? Aquele né? barulho de né? ferro batendo, é uma bola de. É, Puta merda, é muito louco, velho. É muito bom. E o legal do Chaves. Aí tem a bucha do 71. É. Mano, é uma loucura, cara. E, tem algum personagem duplo no Chaves? Um cara que faça dois papéis? a Pops e a Dona Florinda. Ah, aí, é. tem é. aí tem o seu barriga em o Aí tem o. Que mais? Chiquinha e Dona Neves. Chiquinha Dona Neves, a duplicidade. É. É. E, é. e aí eles gravam com chroma key. Grava uma, uma parte aqui, depois vai, põe outra roupinha e grava aqui. Aí fica aquele. O acho um mais é uma, colorido uma que, uma que o outro. Verde, Mas eu né? acho que nessa época não era chroma key. Era um, fundo, era um fundo verde. Não, não era? eles travam não. a câmera. trava a câmera, é. ah, E faz recorte. Tinha, então. Isso. Ufa, aí é, é mais é. foda ainda, velho. É, antigamente é, era, é. Assim, era assim, muito Antigamente, tosco, é hoje em dia um pouco. Uh, eu, é, só que de melhor qualidade. E, e eu convido vocês aí no Museu do Chaves, que é bom para um caralho. Ah, é. lá no MIS Museu da Imagem do Sul. Tá rolando ainda, né? Puta ah, tá foda. tendo aqui? Quinta-feira eu vou lá. Exposição, caralho, é. que legal. Quinta-feira eu vou lá gravar um negócio com o Kiko lá, com a galera do Neto Dona Neves lá, a galera que tem uma banda do Chaves. Cara, eu vou ter o prazer de ir de novo, que é muito bom. É Você cenário. Levou, vendo, levou a bola quadrada e o sanduíche de presunto. Ele é peluca quadrado! Ele é então, no lado original ele fala assim. É. Se fosse dublado. Ah, oh, minha bola quadrada! É. <laughs> Uma coisa mais da brasileira. Eu lembro até hoje o Vesgo mostrando ele. Lá, lá, lá. <laughs> hum, tá bom e passa caralho. um filme na minha cabeça. Cara, é impressionante gente, como tem fã de Chaves aqui no Puta Brasil. Puta que pariu. Tem muito, E é um personagem Puta maravilhoso, deu super certo. E o que você mim, falou cara. dos anos 70, 70, velho. 70, velho. E depois que acabou. Assim, o Chaves foi acabando por quê? O, resumidamente. O Kiko é, Chaves, tava chamando muita atenção, ele saiu fora. O seu Madruga falou assim: Não, eu vou com você. Vou, por, por protesto, vou sair também. Ele saiu fora ou tiraram ele? Ah, eu já eu não, não sei ao é certo, é. mas ele saiu o Seu Madruga foi tá. também eles lançaram um seriado que durou e um que ano. A Kiko, né? A que Kiko. Sim, era bem fraquinho, eu gosto. Ele tá com traje eu vermelho. Nunca vi, nunca vi. É só eles dois é na mercearia, né? o Kiko trabalha com o Seu Madruga e ficou É um que liga o rádio tem uma dança, e isso viralizou é. pra caramba é. isso aí. E aí ficou um ano no ar, depois acabou Aí só ficou os personagens que sobrou, aí foi morrendo, acabou o negócio. Tanto que os últimos episódios são aqueles do restaurante, eu acho, ou da escolinha. Porque já estão meio gordão, tá meio velho, tá. não tá cabendo mais no. Na, na roupinha. Na, na Mas roupita. você sabe. Você ainda tem, tem esse papo de episódios perdidos? Tem muito. Tem isso. Tem, tem uns, uns doidos, que é muito episódio muito Episódio proibido, fã. tem essas histórias. Tem como... muito, tem redublado, tem a dublagem nova antiga, tem episódios gravados. Que que é mais episódio perdido que nunca foi É que live. não é que é. nunca foi exibido É mesmo, é. existe isso. É uma loucura. Tem uma galera muito fã que vai atrás e pega áudio e transcreve. E, meu, é uma loucura. É, é muito, caralho, muito velho. fiel mesmo, a galera. E o foda é que o dublador do, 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 do Chaves morreu cedo, né? Marcelo Gastal, de puta perda, velho. O né? cara era muito incrível, da Estúdios Maga. Não é. sei se lembra. Não é da minha não época. vou lembrar. Mas... Ele morreu nos anos 90, se eu não me engano. É, ele morreu faz Nossa, tempo, né? Mas é um cara sem. A dublagem. Tem alguma outra dublagem sem ser dele? Tem, tem. Substituíram, é. mas assim, mas... eu não gosto. Então, tá. aí tem a do fica desenho a mesma... animado também, tem. né? Aí Depois não vieram, fica a mesma um coisa. Animado. O, o, desenho ah. animado, o desenho animado é do Tata Goni Eric. Que é aquela voz... Assim, ah, mas eu que, ah, tal. mas aí, ele gravou pro, pro desenho. Aí tem o Chaves é isso, redublado, né? porque eles re, fizeram uma redublagem, pegou um elenco que tava mais velho, junto com os que morreram, substituiu, pegou uma galera nova tá. e misturou ali. Mas ficou meio bagunçado. Olha que louco, o SBT tem umas, umas especificidades muito interessantes. Você, por exemplo... É quando... Te... oi! você oh, vai, vai pegar. Eu, eu, olha que loucura. Antigamente, a televisão não era como hoje em dia. A televisão era assim. Tinha o corpo de balé da TV. Sim. O corpo de músicos da, da TV. Não é igual hoje, é a banda do Serginho, a banda... Do, né? Não. Do, é do programa. Não, ah, a você... banda era do SBT. Então, por exemplo, você sabia que o Bira era baixista do Bozo? Não. Nossa, velho. É. Puta não quem sabia. ia saber disso. Se você né? pega... Não, porque eu prestava atenção. Aí eu vi o. Na época, o, o Bira no Jo, que ele foi pro SBT. Sim. Ele, todos aqueles caras eram da banda do Bozo. Caralho. O Rubinho. Entendi, entendi. O Rubinho era da banda do Bozo. Aí eu falei, A cara, banda era geral. A banda era do SBT. Então, Sim. tem Mas, programa. Ba... Vários programas. Ah, então, além do, de correr, carro de corrida, ele também tinha banda, o Rubinho. Nossa. Era o outro Rubinho, nossa. mas enfim. É. Nossa. Dá risada aí, bola, pelo amor que de nossa. Deus. <laughs> mas, mas por que eu tô falando isso? Porque esse cara que dublava. Que merda. Tá desgraça. Desculpa, é que eu tô viada. Puta desgraça. Inferno. <laughs> nossa, é Não, mas ah, pra para entender. Chegar na linha de raciocínio, Sim. o cara. Que dublava o Chaves, todos aqueles caras, eles eram dubladores do SBT. Sim, sim, fazia, não fazia tudo, uma manada né? fora. Não, do se SBT. você pegar os filmes antigos do SBT, tem é o Chaves, o que com a dona Florinda, oh, você não vai comigo e no filme nada a ver, você <laughs> tá vendo um filme e assim, ei. Você não vai comigo? É a mesma, Faz... a mesma voz. Mesma é a mesma galera. Um cara, tá, né? Ei, você, o Kiko lá, não sei se o Chaves. Aí, o mesmo cara falando, me dá um suco aqui. É o mesmo cara. Ah, cuidado com os tiras e as. Aí tá exagerado, assim. <laughs> Pro que... Não, ele exagerava. Você não. percebia que era Porra. a mesma voz. Isso. <laughs> Por que Por, Por... <laughs> nada, velho. Né? Os caras tinham uma equipe de dublagem, porque chegavam os filmes, sempre aqueles caras dublavam todos os filmes. Sim. Louco isso. Cara, né? para ficar mais perfeito ver, aqui, que só isso, nós tomando um copão, porque aí fica igualzinho o vídeo que viralizou. Cara. Um copão. É, é um, um, uma troca de Copão, o que o uísque? Uísque bom, tipo bom. Old Star, Puta 10 reais, tá pura água. Água de coco, ah, gelo de água de coco. Um um gelo treyer. de coco. Nossa, é <laughs> <laughs> Fica, fica muito, você né, que... o cara é da Zona Leste mesmo, Aí você né? vai treyer. trocando um negócio, trocando uma ideia, só sai essa imitação, o cara que mais uma tem? Vamos lá. Bomba. Vamos lá, o Alan do Dois Homens e Meio. Eu não sei se você conhece o Alan, é, é meu irmão Charlie. Do, Dois Homens e Meio, não sei se você conhece. Não conheço. É assim, não, ele vai me quebrar, não, poxa. Não lembro também. É, é a voz do Adam Sandler. É verdade, a voz, a voz do Adam Sandler é mais ou menos assim. É. Agora é verdade. Verdade. isso eu lembrei. Só querer machucar. Ado um do é, Alden é. né? O Jake? Ah, não, não, não. não vai, né? O Sam e o Jim, sobrenatural? Ah, acho que não, vocês não assistem. Também não, não sei. sei. Pode imitar, pô. Até o público é um seriado. Não, até o público? É, que eu tenho vergonha. <risos> <risos> não, vai, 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 faz o próximo aí, vai. Ah, meninas superpoderosas. Ah, vocês conhecem? Conhece, né? ah, conhece. Sim, sim. Essa eu conheço. Aqueci a boca aqui. Açúcar, tempero! E tudo o que há de bom. Professor. Esses foram os ingredientes escolhidos para criar as garotinhas perfeitas. Mas o professor Otônio acidentalmente acrescentou um ingrediente extra na mistura. O elemento X. Uh, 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 uh. E assim nasceram as meninas superpoderosas. Usando seus ultra superpoderes, Florzinha, Lindinha e Docinho têm dedicado suas vidas combatendo o crime e as forças do mal. Coisa de louco. Do mesmo. caralho. Pingu. O que é pingu? Não é um desenho de colono. Não, tô usando. Não, eu não que é sei o que é pingu também. <risos> <risos> Esse Vito Sar! Puta que pariu! Ih, eu quero a vozinha do outro, é assim, né? É um desenho? Não. É um desenho de um pinguim de stop-motion com massinha. TV Cultura. Ah, ah, eu tô ligado. Tô ligado, tô ligado. Tchau, Maracatá na fora da parada. Tchau que Aí tem a, tem a irmãzinha dele. A irmã dele. Que mija na, no chão. <laughs> ah, o vai assim ó. Tchau São muito nerd. São né? Para finalizar, muito. não entendi isso aqui, velho. Putin, vem, É nada semito Putin. Exclusivo aqui. O presidente. <laughs> eu não sabia. O Putin. É. Tá escrito o Putin. o <laughs> Não <laughs> oh, <laughs> <pô, pô>, <laughs> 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 é meio o Senna, né, né? É, o Sebastian Vettel do Senna. Lembra? Isso <laughs> <Esse risos> o meu, é meu ah, ah, Imita o Vettel, vai. O Senna era fudido. Ele me o Sebastian Vettel. É. Eu, eu não conheço. O eu acho. Seninha da rádio. Eu fiquei participando ah, de vez tá, em quando. Ah, tá, da rádio. Tá jogando em pôr do pôr. E aí. Faz o Senna. Ah, que, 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 que tipo tipo o Igor Guimarães imitando. Né? É, mas qualquer Colocou coisa. Mim, eu vou ser é. a corrida. Não, esse do Putin, Putin foi sacanagem mesmo. <laughs> Arcachinola. Você viu que o Putin ganhou de novo. Arcachinola é, é 2030. Democracia, lá, né? Quantos anos no poder ele tá? 30? Anos, ele vai né? até 2030 agora. É. Ele foi depois do Boris e não foi? Depois nunca mais saiu, né? Caralho, Boris caiu. Mas também. Ah, os, pô, outros, os outros candidatos foram proibidos de participar. <laughs> Quem ia participar morreu. Só que ia ele escolheu os candidatos, caralho. <laughs> Eu. É que conta vai ah, você e você contra ele. É, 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 é. é. Os, os pô, é. só um pulo. Parceiro dele. É e barunzinho. Democracia, porra, pô, democracia Ele vai ganhar, é vá que ele vai ganhar. É só demo, democracia é, é, é é, no é, demo. É, democracia. Só demo. Ah, assim, assim fica muito fácil. Mas <laughs> outra mais difícil. Você imagina se arranjar uma treta com esse cara. Eu vou no banheiro. Ele caça você em qualquer lugar. Qualquer lugar do mundo. eu te falei do documentário. em dois minutos. Do Kim Jong-un, do irmão dele. Tu viu essa porra? Kim Jong Un é da, da Coreia do Norte. Mas fica joga... falando muito que dá merda. Não, mas tu viu esse documentário? <laughs> da, não. Das minas que mataram o irmão dele? As minas mataram o irmão do Kim Jong Un? Hum. No aeroporto? Do, de um jeito que você não meio que não percebe direito? Hum. Ô, louco. É. Tem um documentário foda disso aí, cara. Eu quero não, assistir depois. Puta, a galera vai ter que ajudar. Não sei se é Prime Video. Ajuda ou... a gente, galera. Cara, esse documentário é foda, bola. O gordinho do Rocketman. Como o gordinho matou o irmão. Caralho. No cara tá no aeroporto, o cara tá assim, ó. A mina chega e faz assim, ó, bem dormido. Aí o cara faz assim já matou o cara. Bem dormido, ele falou? Não, ela joga alguma coisa um no cara. <laughs> ah, tá. Como é que você Caramba, fala... É, é o Pânico. Pânico. Aquei... É um negócio que... Cloroform, é. Cloroforme, um... não é um tipo, negócio... Tipo, pede pra ele ajeitar, faz assim e o cara morre. Ah, tipo aquele negócio do Chuck Norris que faz assim, a pessoa já... Cai é, do... Mas hoje, eu não sei se você viu, que o Elon Musk tentaram matar ele duas vezes já. Ô, oh, louco, velho. O Elon Musk falou. Verdade. O Elon Musk... Putz, é o Musk ele. amarelo, velho. Eu vi no Instagram. Diz que o Elon foi que tentaram matar ele já duas vezes. Caralho, caralho. Eu véio. não queria ser o Essa Elon turma Musk. é muito não. louco, né, <laughs> O mundo inteiro querendo te, te pegar. Tô fora. É o Yellow Musk, ele é amarelo o Yellow... é do Simpson. Ele é fodido. Porra, o Simpson. Yellow o o é... Simpson tem episódio zoando ele? Deve ter, né? Tem, deve ter pra caralho, velho. O Simpson tem episódio pra caralho. Até tem até hoje. Que é o, o que parou. Eu acredito que é, faz. É. Acho que até hoje. Você tem, sabe quantas temporadas? É? Atualmente. Tem o Puta, sei lá. Tem cara. mais de 60 temporadas. É, né? Coisa 30. pra caralho, É muita. No... Você não consegue terminar, velho. No Max. Ah? 35 até No Max acho Oxe, que Tô legal. Tem todas. <laughs> no HBO Max. No Max, é. É, no Max tem todas. Não tudo. chama mais HBO Max. Você tá curte, curte desenho ah. essas paradas aí é no, no HBO Max. Só Max. É máximo. É o um máximo. a N é mais HBO Max? Não. Agora é só Max. Só Max. Tá bom, Max. E, e é legal porque vocês, vocês falaram da rádio e tudo mais. Eu fiquei três Sim. meses na rádio lá em Bitinga. E, cara, foi muito bacana, porque assim, foram três meses que pareciam três anos que foi no programa Zona Livre. Que é um programa de humor, de zoeira regional ali. Cara, uhum. foi muito legal essa experiência. Porque assim, tudo que eu fiz na minha vida foi porque eu achava que era legal e uhum. foi aperfei aperfeiçoando: desenho, banda, imitação. E eu nasci para isso. Eu sinto que eu, que eu é nasci artista. pra isso. Você gosta Sim. Das artes. Ah, mas assim, não não me gabando, mas assim, cara, é isso que eu gosto de fazer. Ela tá risada. Uhum. As pessoas dão risada Você fala, puta puta de um gás, velho. Então, é, tipo, é a, a rádio foi incrível para mim. Minha dicção melhorou muito, assim. A, mas eu, rádio, a gente fala. Galera, assim, depois que você faz rádio, você faz qualquer coisa. É, velho. Antes de eu legal. fazer rádio, eu falava 21 umas horas. <risos> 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 <Que> horas <laughs> são 21 umas horas. Radinha, radinha a é rádio, é você tira esse 21 uma. Radinho é foda. É eu eu registro. Eu lembro, eu lembro daquele trote na, na época da jovem punk, era só rádio que o Bola fala para enfiar melancia no teu cu. Não é trote, é o pânico que deu errado. Deu errado. Pânico que não foi Foda o ar. Ar, Cara, é. aquilo é muito bom, velho. Vai, vai ver essa banca. que a gente tá gravando o programa. Vai, ô lá de uma puta. É. Vou, vou enfiar uma melancia no seu Caralho. cu, seu viado. Não, é, é assim, vai, vai, vai tomar vai, seu no trouxa. seu cu. seu trouxa. E o Emílio dá um reverb, aí fica um dá. puta... Boa de poço, né? Eu tinha uma dúvida, Bola. Você tá sempre puto ou, ou é, é, Chato, zoeira, não, é zoeira essa pergunta? Não, zoeira. Mas assim, sabe? eu tô puto, geralmente. Tô... Geralmente. Geralmente. <laughs> geralmente. Eu sou eu fora dos palcos. Mas não, Mato. Tô... Chatão fora do palco. É porque pau. esse Cuidou... dia foi muito. Foi assim, a gente fazia caldeirão do Hulk. Loucura. Então a gente tinha que toda segunda pro Rio de Janeiro gravar. E a gente tinha que gravar o pânico de segunda. Então a gente pegava, tipo, um dia no intervalo e ia gravando. Ah, vamos pro break. E gravava e não podia atrapalhar, porque fudia com a gente. E a gente tava gravando e o cara, o delegado, o, cara, o, cara, o delegado. A gente, ah, tá bom, valeu. Ah, o cara fica Prendeu o pau no cu, já é fudeu. É. é porque eu cara aprender a linha. Entendeu? É. Entendi. E Os caras podia. que manjavam, que a gente gravava, né? ele mandou caiu a a coisa. o delegado que ele prendeu o pau no cu, já caiu a gravação, já, <laughs> já não vai passar. Ai, muito puta, nós ficamos muito putas. Você tá ouvindo, seu trouxa? Então é, tá ouvindo. vai tomar no seu cu. <laughs> é. Vai, vai. Vai. Mas eu passei puta uma que vergonha, que pra Puta, que Puta, na frente da é churrascaria. Aí o seu trouxa. Eu passei uma vergonha com eu... isso. É um xingamento Não, porque, sincero, né, velho? Porque eu tava saindo Puxa, da churrascaria, é bicho. A bola é Aí parou patrimônio. um carro a mãe e a filha. Juro pra mim, né? Puta bola, você é do caralho. Olha o que a gente tá ouvindo no último <laughs> volume. A buceta da sua mãe é aquela puta, e eu o cara <laughs> pá, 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 e a galera em volta. Sabe cara? onde a gente botou isso alto ah, pra caralho. caralho uma vez? Alto pra caralho. Foi uma gozação. Se você for a Porto Seguro para raio da Ajuda, tem a balsa ali. Ah, sai nem de São Paulo. No Conoco, é no... Uma balsa, que você é. vai de Porto Seguro pra Arraial. Tá. Para uma porrada de carro. A gente deu ideia pro cara e falou: aí, tá, mete o USB aí. Aperta play, a gente abre tudo, aumenta o volume e sai fora. Mas você botou num carro? É, é. um volume alto, carro, tá carro. Meu irmão. Puta Zé Graça, velho. Vai tomar no teu cu! A balsa inteira. Era filho. o gemidão é, do, é, do é, WhatsApp cara. de antigamente. É, sim. <laughs> Vai, sua vagabunda. Porque puta. era um bagulho que não era nem pra, nem pra era ter paciência. soltado. Porque os caras prendiam a linha. Você sabe que sim, ainda sim. existe isso? Na rádio tem. Eu não. acho que tem que segurar. Não, essa linha ra... fixa. Por exemplo, você ligou pra mim. Sim, sim. Eu ligo pra você. Na hora que você desliga, se você pegar de novo e eu não desligar, eu não libero a linha. não tinha a híbrida na rádio. Tipo, sim, a híbrida você deixava em caixa, derrubava. Antes não, tipo, tem três linhas. Então você me ligou. Alô, beleza? Tá bom, Tchau. Se você não desligar o teu, eu atendo você tá lá. Fica. Entendeu? Você não tava desliga, preso ali. Caralho. Se você quiser ficar uma hora preso, você fica. E esse cara ficava perturbando. Puta, ele falou é o caralho tá delegada. Ah, vai tá você no seu... No Zona o era a mesma coisa. um tal de Pioquinha, que ele é o rei do, do, do rejunte. Que ia ganhar batatinha. <laughs> Aqui é o Pioquinho, rei do rejunte. Tudo de bom pra você. Eu quero ganhar batatinha. Ligava aí, direto. Só. Ele travava a linha. Hoje em dia eles não fazem mais ligação. Mas você, sabe, você sabe quem aí, era assim antes, antes de ser do pânico? Rodrigo Scarpa, é. repórter vezes, Infernal. Eu tinha um ódio Ah, dele. ele entrou por disso. Por causa disso. De, ele ligava, ele segurava a linha, ele dava nosso telefone no ar. Ele ligava, ah, oh, o telefone da cara do bola cara, é esse. Puta cara chata. O telefone cara. da cara do Emílio é esse, ele dava o telefone da galera no ar. É o Piuquinha do A galera romano, queria cara. matar Nossa. ele. Então, mano assim, o Nove, Osama Bin Laden é. Osasco, já viu? Que ele fica ligando Não. em vários programas. Tem o um Biladen Diadema, do, do, no, do é. Diguinho. Como chama? Osama Biladen de Osasco. então <laughs> tem o um de Diadema também. Esse candidato Tem um o de Diadema também. Candidato <laughs> a vereador, mano. O, na cara Osama, fica, o cara de fica de Osasco, na porta de emissora, isso. fica ligando. Acho que é o um multiverso. Cada, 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 cada cidade canto, tem um aí né? Tem um, o Vesgo era assim, pô. O um um ligava, também. O um Vesgo ligava todo santo dia no pânico. Todo dia, em sem falta. Cara, seja igual o Vesgo. E eram duas linhas e ele falava, ele falava: eu cansava o dedo, porque tinha que descarregar. Sim, sim. Ele falou: cansava, eu cansava até conseguir. <laughs> que doente, <laughs> velho. Doido No só tem retardado. Puta cara. que pariu. Nossa, Nossa que saco, né, tinha A gente queria matar ele. Aí um dia o Emílio descobriu o telefone dele, lá de Itayandu. Uhum. E deu no ar. Foi uma liga de madrugada, não liga de dia. A mãe dele ligou pra gente pedindo pelo amor de Deus pra gente parar. Ela ligava uma madrugada inteira pra casa dela. Falei, é culpa Ai, do cara. filho da puta do seu filho, que deu o nosso. E antigamente era caro ligar pra lua. Porra, caro né? era caralho. É, ele era de caro Minas, então caralho. DDD. Nossa, que outra época em bola. Como é que tá bem melhor agora, hein? Ou, ou não, né? As pessoas acham a gente também ou muito não, fácil, não né? É fácil. O acesso tá muito fácil. Abraço Repara que antigamente a gente ficava menos tempo, né? <laughs> Abraço, Zé Américo. Abraço, Zé Américo. Parabéns, cara. Zé. Vai ser pai de novo. <laughs> puta barbaridade, bicho. <laughs> Mas assim, a, hoje também a gente não sai dessa merda. O tempo inteiro as pessoas te chamando. <laughs> ah, cara. não. Esquece. É. Porra, no Instagram. Se você ficar tipo eu. Antes, eu, isso eu, eu não tô brincando. brincando. Vocês não são dessa é O nego te achava no teu trabalho ou na tua casa. Ponto. Acabou. Você ficar, o resto do dia você ficava incomunicado. Você tinha um amigo. Não, até Ou podia, uma mina. Eu podia, pra podia, falar. Até podia ter ah. mais, mas estou dizendo. É o que eu falo. Eu lembrava o telefone da casa de todos os meus amigos de cabeça. Não, enfim. Porque você tinha que ligar sim, pá. Sim, sim. Pô, Hoje em dia do... você não decora nada. Esquece. Aí, ó, é do... só deixar o você WhatsApp. Você nem olha, ó. você não sabe o seu às vezes. Tamo você no ar. Você é, tá olhando é. seu. Ó, tamo no ar. 37 mil mensagens. Como é que você aguenta Acho. isso? Não chega. Tem. Acaba o problema. Você tem que uma... responder um por um. Antes você ligava na tua casa falar com a pessoa, você ligava no trabalho. Sim. Se eu Não quiser tem... falar com o boleto, é difícil, um negócio, pô, um negócio revolucionário que eu lembro na época foi, um negócio, é, foi o tal do BIP. Mas o primeiro ah, é que ap... ele apitava, se ligava numa <laughs> central... E a central te dava um nossa, recado. cara. Nossa. Era um negócio, mas era de nave espacial. É, irmão. depois de ia Depois de escrevia. Escrevia é... aqui uma linha só Isso. o Motorola lá. Aí era gênio. Aí já era. Aí tinha o de aí, uma pô, linha, o de duas, três linhas, depois o de quatro linhas. Mas o negócio é que você apita, cara, você corria num orelhão, ligava. <laughs> nossa. E pô, uma puta oh, revolução. O, o tal deixou um recado para você, depois das oito ligar para ele. Pior que um ah, código morse. Não, mas pior. Só tinha mas, a pô, fila, nossa. eu lembro de fila no em orelhão. É, eu lembro fazer disso, a criança. E assim, eu lembro. É. Fila em orelhão. O, fazer a fila em orelhão. O... Você ia comprar a porra da ficha. Cartão, Nossa. né? Fisão do cartão, Hoje em dia, o orelhão vira piscina, né? Vira é, piscina. Tem... Não tem mais utilidade nenhuma, é, orelhão. Não tem, né? Não tem. Tem estação é uma estação rodoviária ainda, tem, ainda existe. mas é, dentro, dentro do Orelhão serve pra propaganda de travesti Ah, fica. Serve, é, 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 Nina serve é, travesti. É, Nina, Nina. <laughs> Regina é, é. boca louca e <laughs> área <Piada> de pichador. <laughs> Puta que é. me pariu. <laughs> propaganda <que te> <laughs> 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 de travesti. <risos> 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 ah, quem não <laughs> Ai, caralho. <risos> <risos> Manda bala, vai pra mim, é só ver. Que maravilhoso, agora. bicho. Tem piada de travesti. Que maravilhoso. Não, não. É de gente pequena. De mornega um você fala? É não, piada não. pesada? Não. Não, não tem piada de anão, não. Não. Ah, tá. De não. De... Não. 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 Melhor não. Não? não. Anão, não. Anão, não. não. A não, não. <laughs> é que eu, eu, ele fala isso porque eu gosto de anão, tá ligado? Eu ah, quem não gosta? Ah, eu acho incrível. Eu acho que toda a casa tinha que ter um anão, tá ligado? Mas pra qualquer coisa, jogar uno de madrugada com você, fazer suruba, limpar as coisas, nada muito alto. Sabe tipo o elfo doméstico do Harry Potter? Sim, sim. Eu <laughs> acho que toda a casa tinha que ter um. Eu, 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 eu acho que tinha que ter. Ah, você... Babá, não é legal também. Você é um babá, necessário, anão, babá. Eu lembro que o meu filho, quando era o Nico, quando era, devia Fique ter uns seis mim. anos, o melhor amigo dele era o Pedrinho. Ah, não? O Pedrinho do Pânico. Pedrinho, Nossa, é é o é Pedrinho. Tava, não, Aí eu levava é. o Nico no programa. Caralho, ele não largava o Pedrinho. Ele achava. Vocês acham que... que é brother. É, ele achava é. que o Pedrinho tava. Não, é o tudo. mesmo assunto, né? É, eu fui agora no aniversário não. do. Eu fui agora no aniversário, <laughs> do, filho, charuto, agora, aniversário do filho dele, dois anos. O moleque tá do tamanho dele, velho. É mesmo. Pô, um Foi Caralho, pedrinho. pedrinho. Que, que, que é. pariu, bicho. Nossa. Mas o Pedrinho era o meu que filho, pirava. Vê o Palmeiras, ele quer ficar o Pedrinho. Ele quer ficar maneiro. com o Pedrinho. Cadê o, o Pedrinho, hein, meu? Sumiu o Pedrinho, né? Não, tá DJzão Cadê mandando um bala. É, não cara, tá DJzão. Meu. DJ, DJ. Sobe nas caixas de maneira. <laughs> nossa. Sobe nas caixas mano, de refrigerante tá e tal, não, e vai tocar, velho. Vai, vai vai, pra feira feira, vai, é, oh, vai brincando. Nossa. Não tá foda, Pedrinho tá tocando pra caralho, velho. É. Ô, Flávio, você fazia o que da sua vida antes de ir pro Mo? O que, que você fez na sua vida? Eu era atleta Boa. e professor de A... taekwondo. Ele é um velho, esse cara. É mesmo. É, foi, atleta. Foi atleta profissional de taekwondo. Olha aí, Ele cara. tem 50 ah, anos ano na cabeça é, dele. Já... Mal campeonato brasileiro, Brasileiro, só sou bicampeão bi brasileiro. Ah! É... Opa! Não, passava, eu não era, passa a credibilidade, né? que é o pica, eu pica essa Taekwondo, oh. não é? Luta Taekwondo? César, sou faixa taekwondo. preta, eu tatuei no meu braço que o Taekwondo em coreano, para passar credibilidade, porque não passava na rua. Aí passou agora não passa porra nenhuma de credibilidade. Não, porque você vê o magro desse jeito, cabelo é, na canela. Caralho. Tatuagem de mano, é fã de K-pop, certeza. O cara de orelha. Não passa credibilidade. Eu sou nenhum. professor de taekwondo e atleta. Eu mas, fui pro mas atleta e, também. e tá na moda, né? Lutador e comediante agora. Vocês viram o Whindersson quando ele lutou com o Popó? Uhum. O Michael, o, o que faz a Ana Maria Braga, tinha me mandado mensagem na época. Falou, falou: você vê esse bagulho do Whindersson? O Whindersson é louco, né? Colocou a vida dele em risco por 12 milhões de reais. Falei, é. tu trabalha no Braz, Michael, você é locutor de porta de loja, é. tu se veste de Silvio Santos, Michael, ali, putasso comigo. Falei, ah, então você deixaria o Popó dar um soco na sua cara, tirar sangue da sua cara por dinheiro? Falei, Michael, por muito eu menos... Eu tomava assim, ganhar nada. Pô, né? Por 10 mil, ele deixava tirar sangue do meu cu. É deixava deixa, não, bola <laughs> Eu deixava. Tá tranquilo. Fácil. Rebenta, popô. É. Esse de cara de... Mano, esse é, mano, estraga, não né? É, eu, mano, às vezes eu tenho medo véio. de ficar fazendo piada, que hoje em dia tá muito. A, o politicamente correto tá muito difícil. assim Eu faço <laughs> piada pesada. Meu show chama mal criado. Aí, faz no show. Que eu faço no show e tal. E aí rola muito disso. O Maicon mesmo, eu escrevi um texto uma vez, mostrei para ele. Menino. Aí ele falou para mim assim: Pô, Flavião, você vai fazer piada sobre um grupo de pessoas que dorme na rua, tem problema com droga, problema com álcool, apanha da GCM. E sim, pro pessoal que tá em casa, foi em dúvida, tô falando de skatista. Então <laughs> eu cuidado minha mãe de sempre. Né? Não, mas antes que os skatistas me cancelem, eu tô no meu lugar de fala, né? Eu acho que pelo meu ah, visual sim, já sim, deu para perceber que eu tô bem ando é, drogado. É então, verdade. eu falo mesmo. Entendi. pô. mas aí como é que você migrou para comer? Qual foi o barato? Cara, do taekwondo. Depressão. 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 Depressão, tive uma lesão séria no quadril. Eu tenho desgaste dos dois lados do quadril, Dezesse, 17 anos só de taekwondo. Só repetição, chute, andava de skate, quadril, foi pro abraço. Aí, pô, Alguém acer... abraçou teu quadril? <risos> <risos> lá ele mil vezes, bom demais. E aí desgastou. Caneta desgastou azul. e aí eu fiquei... Azul caneta, caneta azul está marcado com a minha letra. <laughs> bom demais, é boleta e carioca. <laughs> e aí Arrozinho. foi isso, depressão, cara. Entrei em depressão, não sabia o que ia fazer da vida. Fiquei um ano... A minha ex-mina, tipo, me sustentava, assim. Fiquei em casa, não saía de casa. Quando eu decidi fazer alguma coisa, eu decidi ser dublador. Falei, pô, tem uma voz legal e tal, tava muito inseguro do que fazer. Tipo, vou porque, fazer imagina dublato. Imagina a cabeça do, do. Eu tinha 23 anos. A cabeça. Novo pra caralho. Pô, eu tenho, o meu maior sonho era ser atleta olímpico. Aí eu tenho uma, um desgaste no quadril. E agora, o que eu faço na minha vida? Eu não vou ser bom em nada depois dos é, 23. Esporte, foi essa fodeu, cabeça. É. Foi essa cabeça, tá ligado? E aí fiquei muito inseguro, aí comecei a fazer teatro. Aí no teatro o mano falou: Pô, mano, você é bom de improviso e tal, nas aulas, aí você sempre solta. Um, escreve alguma coisa, vai fazer stand-up, mano. Aí escrevi um texto. Fui lá no Itaim Paulista mesmo, era uma noite de open mic numa tabacaria. Meu primeiro show, mano, arrebentei. Foi muito alto, assim. Aí, eu, aí tipo, eu tava eu muito. Eu achei, né? Plugou, Tenho certeza que se eu tivesse ido mal, eu não tinha continuado. Porque eu tava muito inseguro, sabe? Você do vê que como fazer na as coisas, né? Caralho. E foi um porra. dia muito foda, assim, mano. Arrebentei, a segunda apresentação boa, terceira boa, terceira me fudi, a quarta me fudir. aí eu falei, ah, mas tá bom, de quarta três existiu, funcionou, né? Falei, agora vamos. Pelo vou, menos. Né? É isso. Então, ah, mas você demais, sabe que isso é o esporte, né? O. Ah, é exercício, você vai praticando. Não, o esporte é o bagulho, o bagulho que mais deixa o cara. Eu sou um puta sedentário, mas faz bem o esporte. vai. Você fala em relação à confiança? A tudo? é Não, confiança é total. Aguenta a pressão. Total. O cara fala assim, porra, você não fica nervoso de subir no palco, irmão. Eu subia no pra trocar porrada. Se eu ir mal aqui, a galera não ri. Se eu ir mal lá, eu sou nocauteado. A diferença da pensagem. O atleta ainda mais você que. Amador, mas profissional, né? Ser sim, sim né? Competi Competitivo, vamos Com dizer assim: o atleta competitivo, cara. Ele tem uma parada que você botar ele pra fazer um negócio, ele vai se virar uma hora ele bora, vai fazer bora, acertar. Cima, isso é muito é. foda. Ah, é, né? Eu acho vai. que pra tudo, mas pro esporte é mais é uma coisa mais, assim, você tem que chegar, tem que conseguir. É, a alma, a alma do esporte legal. é isso, é um a dedicação. Né? Sim, a arte marcial tem muito disso, né? Pra você chegar até uma faixa preta, pô. Né? É um trabalho, marciando. entendeu? E aí o skate, aí eu vim do skate, vim do... <laughs> O skate é muito isso. É. Do, do cara, pô, o cara fica se machucando, se machucando, mas tenta a manobra várias vezes. Caralho, velho. Nossa, demais. Treinar pra cacete. Demais, eu seria skatista. Eu também não. Acho que você também não consegue também não. Só... É um meio não. incrível. Hã? É um meio incrível o skate, cara. A união do skate é muito é, da hora. É. É uma... Não existe treino. É o lugar mais seguro que você pode estar uma pista de skate, velho. Então todo mundo chapado, então ninguém briga. <laughs> Sacanagem. Não, mas o skate é escroto, assim, porque. Acho que eu tomei topo. É difícil o tomo, pra caralho. O meu né? Quando Nossa, criança. Mas você aí, quebra na primeira. Na primeira. É, é um esporte difícil. É um esporte difícil. Assim. É, um esporte é bem muito difícil. difícil o, quebra a perna. O, né? o Flávio ele tem uma, uma ótima presença de palco. E assim, quando ele me incentivou a fazer uma coisa nova. Porque eu sou muito assim, cara. Eu tenho muita vergonha de ele fazer. Ele é muito isso, inseguro. Muito inseguro. é mesmo? Chato, Demais. Paboné, demais. Muito inseguro. eu sou muito tio. Não, não tanto. Hoje em dia, não tanto. Aqui, mas, é. Mas, tá assim, melhorando. É, é, e quando ele me incentivou a fazer isso, eu falei assim, mano, vai ser uma merda. E foi. Não, não, não foi, não. não, não, não Aí você vai me, me fuder, foi, Não, mentira. Foi, foi, foi incrível, assim. Porque eu falei, é, se você intermediar no meu primeiro show, é, com ele, ele eu fico palco. mais tranquilo. Fazendo interação. que a gente faz em dupla, né? Tá. Como eu não tenho o ventiloquismo, tudo ele mais. faz a escada pra você. Faço a escada Cara, pra ele. Foi sensacional. Foi no, porque assim, eu não faço um negócio que eu não. É, se não tiver na minha mente o jeito certo, eu não vou fazer, porque na minha cabeça pode dar certo. Ou pode dar uma cagada de. A gigante. cagada é 20% o resto. É. E aí ele ficou comigo lá. E aí, como ele intermedia paradas, imitações, a mesma coisa que a gente fez um popurri aqui, cara, foi sensacional, assim, tava lotado o primeiro show. Você tá morrendo, então, né? Então, o primeiro show desse cara, a sorte dele. Eu produzo uma noite de, de teste lá em Mogi das Cruzes. 209 pessoas na casa. Caralho. Tô uma noite de teste pra ver comediante testando piada. Testando, hein? Testando. Caralho. É, eu que produzo lá. Eu fiz 43 shows em Mogi das Cruzes uh, ano passado. O mais vazio uh, deu 96 levei, pessoas. Levei 4 horas pra chegar em Mogi. <laughs> que mora em diadema. A gente tem um trabalho bem legal lá em Mogi Engraçado. das Cruzes em parceria com o ha Haha House. Já Conhece o Comedy Club? raha House? Eu já ouvi falar. Ele cabe 300 pessoas lá, quase 300 pessoas. Você sabe lindo, que eu tô lindo, quero, lindo, Quando lindo. eu voltar, que eu tô né, resolvendo umas paradas e tal, quero voltar. E. Nossa, eu... aos palcos? É, mas eu queria fazer Elenco? Não tão grande. Não, eu queria fazer Dança um circuito assim de só de comédia. Só de tá? Oh, legal demais, cara. Chama nós. Não legal só de... para Legal demais, Chega do Senti... nada com personagem nada a ver e a sim, galera falar, "Caralho". Cara, eu acho que é, acho é bom, acho Hã? que é sensacional. Que porra é essa, né? É, chegar assim, por exemplo, Pastor Claudio Duarte, eu vou lá de Pastor Claudio Duarte. Isso é muito bom. Sim, Chega sim, lá do sim. nada. muito bom, velho. Sabe? Sim. Pá! Sensacional. Que eu não consigo fazer de cara limpa. Então assim, personagem Chega lá e... E manda lá. 15 minutos, limpa. né? 15 minutos. É, uns 15, 10 é, minutos. É. É. Você tá com o espetáculo, não, não tá? Eu, eu vou de Kiko, de personagem de Kiko. Porque aí já... Você não faz é cara de cara limpa, limpa também. Por enquanto, não. Tá. É. Você eu não eu, de cara limpa. Eu sou stand-up. Mas tá. com o tempo a gente vai, é. vai aprimorando. É. Mas... Aí, o show nosso é isso. É, tem personagem, tem imitação. Eu vou lá em Mogi. Tem piada ruim, Eu vai. Vamos no dia 20... Não, não, agora não dá. Não? Agora, tá por hora, não dá. Cara, que já já. A gente vai estar lá. Esse já a gente então, vai. Não só tá. pra fazer. Pô, vou fazer, um, vou fazer uma parada lá. Cola lá qualquer dia. Sabe qual é? Seirada. Sim, sim. Vou fazer um texto legal, desenvolver, treinar. Aí, ah, pegar a roupa, ou a Mais peruca. Que já. E esse é um tá lugar muito da hora. Eu fiz o My MyFunk um dia. Pô, foi legal pra caralho. Ai, que eu que quero conhecer lá, não Eu foi. fiz, porque, eu, como eu fui fazer o show dos Estados Unidos ano passado, uhum. e eu tava muito tempo parado, eu, eu falei, Danilo, eu preciso pelo menos foi, ensaiar. É, foi um legal, pouquinho, eu fui um fazer um, um esquento E acabou, uhum. ficou meio merda porque não tem lugar para fazer as trocas. É então, pequeno, é. é, eu fiquei meio trocando aqui naquela porta que tinha ali a, Sim. da cozinha Sonfonado ali. Lá. É, mas valeu. A galera sabia que era ensaio. Uhum. E assim, valeu. Mas. Mas é legal que você faz em qualquer lugar, né, velho? É. Isso aqui é incrível, mano. Isso que é legal, verdade. Foda pra caramba. E tem muito agora, né? Tem, tem muito lugar, coisa. né? Tem muito, muito lugar. Fazendo barbicha, fazendo Danilo, fazer. No Dá é, Tamo oxigenada, tá O barbicha é igual Fezes, <laughs> mano. <meu>. Puta fezes. <laughs> não gosto eu de amo, stand -up. Eu amo é. ele. É. Isso, é Isso é Fezes, meu. Você tá falando aí do Carioca, meu. O cara é pura fezes, <laughs> velho. É, mas você sabe que agora você é imitando ele, sabe quem ele parece? O... Vinheteiro? É. Você vai falar, putz, é verdade. O Avalone. E o Jadis. Uma estileira, é, é verdade. Dois, três, quatro, cinco, gol do Palmeiras. <laughs> é meio Roberto é, Valor. É. é, ele fala. Não é verdade mesmo. Música clássica. Só que é com sotaque, né, meu? Pô, ele faz umas ele lives. É, ele é paulista e. Qual é o sotaque dele de real, assim? Russo. <laughs> Sei lá. Russo. É. É. Paulista. <laughs> ele fala com sotaque, ele tem... meu. Ele tem um meu de moca, é. meu. Ele já morou fora, não morou? Sei, lá ah, um um O pessoal aí, foi é. atrás dele de bicicleta, ele é, ele é... já viu? O vídeo, não. xingando ele. Não, ele não é, vem bike, fala, os, os funkeiros Eu vi. Fala mal do funk, é o E ele quer tão em choque assim, ó, Eles me abordaram. aí velho, ele contou aqui, é verdade. Eu vi, eu vi essa cena. Aqui. Eu vi é o vídeo, verdade. eu vi o vídeo. Mas o vídeo é muito engraçado. O cara já foi cobrar ideia do Vinheteiro, Muito bom, Também me manda as barbaridades. Mas eu amo <risos> o <laughs> Vinheteiro Eu amo também. Puta, muito engraçado. Personagemzão total. Se se é tudo feio Você que está assistindo esse podcast! <laughs> isso é Fezes! É, é uma música é. de boa! É fezes! É Fezes! O cara grita, ele fica. Ele é foi papai famoso. agora, né? Foi papai? Eu vi ele com um bebezinho no colo. Vinheteirinho! Putz! Não tô sabendo! Eu vi ele com um bebê tocando piano com um bebezinho Bom, Você foi, pai, é Américo perdeu a empresa. é Américo <laughs> perdeu. Ah. <laughs> <laughs> que filha da puta! Eu deve de bebezinho, Nossa, pô, gente, bonitinho. Você, vocês não tem ideia como, tá, como é um prazer estar aqui, velho. É, que é, é, é isso. Pô, a gente, tá a gente é, conversando, é, bicho, passa um filme na minha cabeça, velho. Todo domingo do Eles vocês estão cansados de ouvir isso, mas assim. É, é, Todo domingo Ver esses caras na segunda-feira <laughs> <laughs> ficar repetindo Antônio Nunes. Cadê o chinelo? Nunes. Os Ronaldo. Aquele quadro de bola. Que ele. Olá, eu sou o Marcos Queza. E esse é o... Como é que chama o quadro? Não lembro. Nossa, é. como é que era o seu quadro, Boleta? Que Você fazia cinco o Jackass? Maneiras, cinco, maneiras cinco maneiras de se lascar, é, velho. Fazer a barba Nossa, de... Nossa, aquilo foi uma e coisa... sabe por que eu fiz aquilo? Vocês estavam rab... meio Jackass uma época também. É, isso aí, é cinco maneiras. Mas eu fiz aquilo... Da audiência, né, Eu fiz é. aquilo, que, eu fiz é, aquilo que o Rabinho... Que dar, do... Ah, uma curiosidade é, falando... Era Rabin. Falando do, do Rabinho... É. é o Fábio Rabin, viu? Não é esse... Nossa, esse não. O magrinho. Não é o seu Rabin, não é? é ele, me, ele me convidou pra fazer uns cinco minutinhos de é de, de bom demais. Cara. Só que na época eu não tinha, sabe... Experiência. Não tinha experiência. Falei, cara, agora. obrigado. Aí ele falou, pô, velho. Rabin é genial, cara. Negando a oportunidade. Tô te dando uma chance aí, velho. Você <laughs> tá negando, meu? Falei, não, cara. Eu, meu, tô, cara eu não sei, eu não sei né? o que fazer. Cara, você imita ele igual. Faz de novo, é muito pô, bom. velho. Aí eu fui lá, mano. Fui no banheiro, puta cagada, velho. Peguei o troço lá, velho, da privada. <laughs> joguei na janela. Velho. É igual, meu. Irmão. Caralho. Mas eu velho. peguei o do Gui Santana, né, velho? É uma coisa meio assim, porque tem imitação que você pega a imitação, né? Bro? Mas aí o Rabin pegou mal com você? Não, não, eu só não aceitei, porque assim, cara, ele viu as imitações e tal, puta, parabenizou, mas era numa época que eu não tinha viralizado ainda. Eu tava em São Paulo, não tinha ido ainda. Mas é maravilhoso. Ainda. Vai ter show super dele aí de semana? Vai tem, ter, tem, tem Inclusive, também, né? eu, fui, eu, fui, eu fiz uma live no fim de semana com o Vitor Sarro, eu entrei lá falei, ô, oh, e aí, Sarro, beleza? Ele, ô, oh, Gabriel Fanart, faz a risada do Bola, você entra comigo na live? Falei, putz, velho, com certeza. Esse é tava outro Tava passando no aniversário cara. da minha mãe, beijo, mãe, é nóis. Aí ele, aí eu entrei na live, Esse cara. Esse é outro maravilhoso. Entrei na live ele. E aí, cara, o que você faz, faz? Faz a risada do bola aí. Aí, ó. <laughs> <laughs> e ele deu um apoio, assim, cara. Eu queria, é eu queria ir no chat com você lá pra acompanhar, mas eu vou, se eu puder, vou assistir. Cara, super fofo, assim, o cara. Vitória é demais, cara. Muito Victor legal. É... Ele tem um coração enorme. Aí eu gravei um é vídeo de um cover do Vitor Sarro, não sei se vocês viram. Mas <laughs> ele rachou, velho. Porque é tipo o Vitor Sarro misturado com o Vinheteiro. Aí eu falei, conta uma piada que eu vou soltar a risada do bola. A galera pira, velho. Se não tiver o Kiko e o bola rindo. Imagina. É Nossa. o hit, né? É, é o hit. É é, o combo, é. A anedota. É o a gente foi num podcast e é eu fiquei contando a anedota. Contei aquela do, do boliviano. Sabe qual é a do boliviano? C conta essa. A do boliviano. Aí Por que, que o boliviano demora 90 semanas pra nascer? <laughs> Porque quando a bolsa história ele costura outra. Aí ele. que <laughs> É o quê? <laughs> e aí ele fez a risada lá na moca. Lá né? na moca. <laughs> fui aqui, essa é boa, parte. Sabe o que é melhor? Que o, o, o próprio Sarro já botou essa piada aqui, ele riu do mesmo jeito. <laughs> sabe, cara, Você vai lembrar, É isso é, tá lembrar, véio. Véio. é muito, boa, é aí é aí muito gente... boa. Aí eu fico que contando a e o Gabriel fazendo a risada do bola nos podcasts porque no stand-up do Rabin, foi. Você foi o jogado de mestre lá, né? Que você tava lá no meio, só Eu ouvi, vi, vi. Gravação do caralho, especial, né? É, você foi, né? Muito Eu tava bom, lá cara. também. É muito e quando legal. foi o Cárceres também? Cáceres. O Cáceres. É, eu também Ele foi entrevistado no podcast, ah, eu tava velho. junto, só mandando a risada do boleta. Puta, meu, é incrível, né? É velho? muito bom. Sabe com quem eu troco ideia no, no direct do Instagram? Troco ideia mesmo. Sempre me responde, me manda piada. Ari Toledo. É mesmo. Ou me responde. Eu Caralho. fiz que ia trazer ele. O MC. Quem falou que eu ia trazer? Eu acho que sério, o. o... Sério, Caralho. Sério, sério. Caralho. Alguém falou que ia trazer ele aqui. Então, mas falou que ele também tá Alguém falou que ele tá bem veinho. O tá... Pedro, né? O Pedro, não foi o Pedro? Jacaré Banguela. Banguel, Banguel. Banguel. Mano, ele é incrível, ele me responde, troca ideia, manda áudio. O, o auditório sabe, bem, é sabe assim. qual é a diferença do. <laughs> esse cara é muito fudido. Eu, eu, eu fiz um MC e, pra explicar que poderia ter piada pesada, eu contei uma piada do Ari Toledo. Tá. E os caras gravou. Aí eu falei, ah, mano, eu vou postar e marcar ele. Aí ele repostou e, mano, começou a me mandar várias piadas. Usa essa, usa essa. Aí ele fica tá. me mandando. Imagina é quantas foda. piadas do teu Ari Toledo. Puta que pariu. Ele me mandou uma esses dias muito boa, que ele falou assim: o casal tava brigando. E aí, do nada, o marido puto com a mulher que sustentava a mulher mais de 20 anos falou: pô, você não faz nada em casa, você não trabalha, eu tô cansado de te sustentar. Aí falou, falei: você quer que eu faço que Ele putaço, falou: então vira prostituta. Falou, você tá falando sério pra mim? Voltou, colocou a bolsinha e saiu. Voltou três dias depois, com 501 reais. Entregou na mão dele: foi, ó, 501 falou um quem que pagou um real ela falou todos <laughs> putz caralho puta que pariu <laughs> puta que me pariu caralho Maria é foda <laughs> velho puta que, é uma... que pariu como quem pagou me... um real <risos> todos <risos> caralho a primeira vez que ele <laughs> eu, eu amo essas piadas, piadas, ah, piadas. a primeira vez que ele me contou eu não entendi nada não entendeu mano não entendeu ele, a piada ele come... contou super alegre assim. animadão eu... contei faz uma Cara, cara eu... mas não entendi <laughs> eu falei, mas conta de novo. Aí ele falou: ah, vai tomar no cu, velho. Como oh, você não entende? Eu não, é, é a piada é muito a grande buba, pra mim é, é. Eu ia. Como você tá com. Eu tô com o seu livro do Léo Lins, eu ia contar uma aqui, mas. É foda, né, cara? Se Na aí. voz dele é bom. Se arrisca aí. Então, bora. Que daqui Depois daqui você depende, sabe, né. Depende, pera, depende. Ah. Olha lá, é, rapaz. Olha aí. Não, melhor não. você eu que contou essa pra ele. <laughs> ah, é verdade. Hoje pera em aí. dia manda um papel. Você quer o papel? Não, era só um minuto, hein? Yeah. Posso contar minha piadinha? Conta, conta, conta. Tá bom. Por que não existe flor preta? <laughs> Peraí. aí. Essa, essa não. Essa não. <laughs> é melhor não. Outra, melhor, melhor outra. Melhor outra, Kikinho, melhor Mais outra. levinha. É. Aí tá bom. Vai, não pode mesmo? Não, não pode, essa não. Pelo amor de Deus. Não deu. Tu não deu? Não, é. <laughs> não deu. Olha o silêncio. Olha isso, tá cagaço. Que tá cada de bosta. Olha aí, ó. Só porque é contar a piada do Leão. Não é, porque hoje em dia, infelizmente. a não, gente... Não, não, mas. Vive ele contou no... do boliviano. É? Mas essa não é pesada igual a que. Não, a do boliviano é de boa. É de boa, ah, é de boa. A de Hiroshima é pesada. Hiroshima? Não. Porra, o cara vai pra Hiroshima, mano. <laughs> Você um sabe por quê? Essa. essa é... O Pedro Casale veio aqui contar a piada pesada, né? Contou. O Pedro é incrível, cara. Ele dirigiu o meu solo. Pedro é muito bom. Ele tem uma piada que eu gosto muito, que ele fala. Você sabe por quê? Todo homem apoia a luta contra o câncer de mama é porque homem nenhum quer chupar uma teta só Vai sair com um processo hoje. Ainda bem que eu joguei o nome do outro já. Você foi esperto. É, mas não é. Você foi esperto. Mas sabe que a gente tem que. Assim, Eu, eu acho assim que existe piada da, do teatro. Sim, e sim. É, é adequar, não é questão de ser proibido contar, galera. Mas não, é, não tem isso. É. é adequar, porra. Até no. Antigamente, o Aritolino não contava as pedras mais pesadas na televisão. Não pude, nem, né? Era, era louco. um livrinho dele, Não, não porque. Louco fita cassete fita, fita e no show é uma história entendeu sala. no show é igual o sexo eu falo isso né você transa no meio da rua Obviamente. não mas entre quatro paredes você transa então assim é adequação às vezes sabe sim pra, porque hoje em dia ainda mais hoje não em é dia com a internet é onde de gente chata todo mundo querendo te cancelar as pessoas ficam caçando merda não é o lugar é, a não é lugar, exatamente ah? não é o lugar é a pessoa tem gente chata. Mas não é uma gente <laughs> chata. É uma caralhada de gente que, na Puta minha opinião. É nego chato. Não que a pessoa não tem o que fazer. Puta ela fala, chato, pô, nego preci bobo. Preciso isso ter uma pareio. relevância. Nego chala Onde eu vou mano. ter? Fudendo alguém. Puta chala, É uma profissão. É, é. é meio um. Tem isso. Hã? Tem isso. É o cancelador, é o cara que tá ali, ele não consegue nada na vida dele, eu ah, vou ficar te fudendo. É puta, nego, jumento meu Puta, jumento. Não, mas a galera <laughs> a que é sabe que tem muito isso. E aí um embala no outro. É tipo é um. Max um... Goiabinho. Fã-clube de cancelador. É, o... é Max Goiabin. Goiabin, é é e Goiabinho. É Max e Goiabinho. Você lembra disso? É o, é o não, Albert. mas você lembra do Bola falando isso? Não, eu Porra. lembro. pra caralho. Eu é. mexendo na rádio. Não, ah, é? Mano. Isso pegou de um jeito. É cara. melhor que os dele lá com o Silvio Luiz, que do nada você só. Não, ele um manda uns bons, mano. O meu foi. Tava <laughs> sério. Não. É Max e Goiabinha, eu colega. Eu vou te explicar o que acontece. O Max e é Goiabinha. Eles bom. fizeram a campanha na Jovem Pan. Só que entrava o comercial pra caralho. Sim. Então, assim, a gente tava trocando ideia, o um programa no break. É Max e Goiabinha, tá, colega? O comercial entrava pra caralho. Toda hora você tava conversando assim. Não, porque é Max e Goiabinha, colega. Não. No final, Max e Goiabinha. Uma delícia de Goiaba. O Milhaça também fala. É, Max e Goiabinha, colega. Bicho, fudeu. fudeu. Aí o bolo saiu. ó. É, Max e Goiabinha, Onde goiabinha. eu ia, cara? Puta, virou uma puta de uma chatice, puta, cara. Só falei porque o humilhaça mandou, velho. <laughs> Só é, vem aqui a... porque o... o Carica mandou, né? E é o Carlinho, eu... né? Que ficava cara tá zanando, né? Pra cá, então, o Carlinho é, é, um é, é um demônio. O Carlinho é um demônio. Não, eu o só o de... é... Não foi Não isso, bom, mas véio. só de ver ele de ele fora. O Carlinho é genial. Carlinhos vou... é genial, vou... Carlinhos é genial e essa aqui? <risos> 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 tá bom, tá bom. Bom, vamos <laughs> lá. Vamos <laughs> pro superchat. Bora, irmão. Vai aí, boleta. Manda aí. Vamos lá. Vamos ver quem mandou um. Mark Ink 91 Tatu. Olha. Salve, Carique e Bola. Conheci o Gabriel em um evento de tatu em Ibitinga. Oia. Fera demais. Gabriel e Bola manda aquela praga para aquele cliente que não comparece na sessão marcada de tatu. É, meu oh, amigo. Cuidado, hein, velho. Cuidado. Se você não comparecer no negócio marcado, já sabe, né, velho? Vai dar aquela dor de barriga, velho você não vai sair mais do banheiro. Isso, o cara vai enfiar aquele monte de agulha no seu cu. Do... Ah, tem gente que tatuou aí, hein? Tem gente que gosta, mas não deve ser agradável. Então, você <laughs> marcou com o tatuador, você vai, cê seu vai filho seu... da puta. Jumento. Jumento do cara. Tá nego besta, velho. Não fode com a vida do tatuador, que ele perde dinheiro, oh, perde horário, não faça isso. Não seja um corno. Marca sinal, velho. Pelo menos você não sai perdendo. Porra. Puta de um cliente jumento, Luiz. <laughs> Filha de uma puta, enfia uma melancia no seu cu. Abraço, velho. Abraço, valeu. Falou. Valeu, Mas, Zé Américo. Porra. Parabéns aí. Parabéns, Zé. Os é o call O call... ah. ah. Cara, callbackzinho toda hora com o Caralho, Zé Américo. Ele mandou dezão aí. <laughs> Coitado do Zé. Manda um beijo pro Zé Américo. O Zé é maravilhoso. Parabéns, Zé. Beijo. Véon, mas onde cantando. foi o parabéns, Zé? Com, com, com não eu lembro, de, eu lembro da meme, mas não lembro exatamente especificamente. o Emílio lançou <laughs> com o Zé tinha feito tratamento com, com, com o ginecologista. Ah, lá. lembrei. Primeira mão. Dabidel. <laughs> E eu te se... parabéns, Zé Vai ser pai de novo. Porra, não? tô ligado, tá ligado. Agora que eu lembrei, entendeu? É, é muita coisa cara, na cabeça. É muita coisa, né? É, muita coisa, é, é muita coisa. eu lembrei agora. Vocês têm ideia do quão, quão, importantes vocês são? Cara? Não. Não. Ah, Sério? Essas, Nossa, não. eu tô todo é dia nada, eu recebo um parabéns, é. Seja no Facebook, no Instagram, <laughs> no WhatsApp, por SMS. Pô, cara, eu faço imitação, parabéns, Zé. Posso imitar cara. o Emílio? Vai, pode. Não é, vai. vocês têm essa maneira. somos uns bosta, entendeu? Olha lá, velho, o filme. milhaço aqui, ó. Cuidado, hein, é. né? Vai ser cancelado, hein, velho? Não tô nem aí. Que se for <laughs> na internet. Não é, caralho. O povo hoje gordo, Quem encheu o saco, caralho? Puta, mas tá um cheiro de merda. O gordão X... da XL sentou aqui, velho. Tá todo cagado, XJ né? de XL, meu. <laughs> Que XL. Você vê cara. como tá sabendo legal. Tá sabendo legal. Tá informadão. Uhum. Parabéns. Da Parabéns, Zé. Parabéns. É um saco de vacilo, Gabriel. Tem que parir. Ah, mas XL, XJ é a mesma porra. É, r é 8 do que um Ele é. deveria mudar o nome dele. Gordona XXL. Só gordona XXL. Aí, ó. Aí, beleza. Concordo Eu com, você. É. Aí, um com você. Bem ali, Eu e acho que ele deveria mudar. Eu acho que ele e o Malmal são muito gente boa, cara. Abraço, Gordeta. É nóis. O Malmal é muito mal, engraçado. São é muito é. gente boa. Dá da hora assisti, isso. eu assisti, assisti ontem. Mal, mal é muito é. engraçado, cara. mal, mal é é mesmo. Seis, e te... É legal se conhecer essa galera, né, velho? Adoro da... é. Vega. Assim, eu falando assim pareço um velho, mas assim, pra mim é novidade. Galera toda pá, descolada. É que você é nerd, né? os caras são do eles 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 têm um público mais do funk sim, né sim sim é claro do rolê do rolê, do rolê é, é. O cara é nerd, tá no rolê o o cara pessoal, tá no, no pessoal, no hype o rolê. do rolê é, é aquilo que ó, o mesmo, né? pessoal, é o público mesmo o pessoal acha que eu, alto, eu, que eu sou do rolê também mas eu prefiro não não ficar é, em casa casei, assistindo né? um negócio da hora um, pegar, um firminho pegar, uma pegar, série Pega a você sabe que eu não consigo assistir filme é, não assistiu Star Mas Wars, sei, não assistiu por... o Senhor dos Anéis, a gente já sabe. Não assisti nada. Eu, não vi de nada né? eu só assisto documentário, cara. Eu tenho que parar ah, com isso. Ah, documentário é bom demais. Não, Mas eu é só assisto, assisto é documentário. É bom, é legal, é legal. Pô, agora eu tô vendo um da, da Octopus. É isso? Octopus. É, Operação Octopus. Vai saindo o Manel Gomes agora. É. Que falsas é. É. Né? Ba... para o mundo! Vai. Super! A participação do Luva de Pedreiro. É nóis! É bom demais. Imagina o diálogo disso. Já o show. Puta ideia. Largar os dois dentro de uma sala, e, tipo nossa, um camarim tranca. E deixa graças. Vamos ver qual vai ser vai o pipe. Vai ficar igual o Felipe Pontes, é. velho. E aí, bagulho, é. como é que você tá? Receba! Graças a Deus, <laughs> graças a Deus! Joga o Felipe Pontes <laughs> lá. Também. é o papão que vai rolar do luva de Pedro com o Manuel Gomes dentro de uma sala. É interessante. Joga o Felipe Pontes junto também, vai ficar bom. Puta, ele fala com a parede. <risos> Eu <risos> acho que seria um bom. Porra. Um bom... Vamos subir a milha. hashtag? Não, jogar os, os dois numa sala e... Porra! E... <laughs> Deixar sentadinho. <laughs> tipo, já, se tivesse o um pânico, já ia mudar essa ideia. Mas, <laughs> com com assim, é. como, Tipo laboratório, sim, né? Sim, sim. Que, que será que junta, oh, Nossa, se a gente mano. juntar os dois num camarim esperando, vamos ver qual vai ser o papo. Ó, oh, você espera aqui daqui a pouco a gente volta. <laughs> vai virar um rodaço. Ó, os dois vêm diesel lá se olhando, puta Nossa. que pariu aquilo. Que aquilo é O negócio mais clássico do, do, do mundo do é aquilo, Aquilo é bom demais, velho. Aquilo é o auge cadeira, do Aquilo é o auge do constrangimento. Auge, a... auge. O... Eu nunca que vi a, nada, mas... ah, sabe que tá Cara, aquilo foi incrível, velho. Aquilo foi incrível. Eu acho que é a coisa mais foda que o Pânico já fez. Até hoje. Aquilo devia ser igual o Chaves, ficar passando no SBT todo dia, meio-dia. Eu gosto quando o da da que cara vira ele assim, é A ó, carinha cara, dele Aí é, eu vou fazer assim É, que eles não entendem eles um caralho que... velho. Aí eu ah, ah, fico, ah, hug? Mas será que eles hug. sacaram que é o próprio Vin Diesel ou não? Tipo, ah, cara, Sei é o cara lá, que faz co... É muito louco, é não dá, é muito dá pra saber é que assim, Não acho é que nós botamos o cara numa puta situação de <laughs> bosta Não, é que assim <laughs> O, o entorraje ali a, a, a preparação foi muito bem feita Foi, foi então o cara devia estar tá muito nervoso. Muito pilhado. Você vai conhecer é, tipo, o Vin Diesel. Aqui, é, nossa. Não, mas eu tá o, o cara... O cara tá assim. <laughs> aí não, vou... são não é ele, são covers. Putz! É, é, segura. É o dele. Morgado. É o Morgado. fala, Fiote. Ela... putz. Mas não, é, aí... <laughs> Não é, cara, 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 puta dele. situação. O cara <laughs> ia conhecer tá o verdadeiro. Desespero, Dá, des... cara. Tá desespero, Dá puta desespero. <laughs> tá desespero. Parece que está com. O cara <laughs> ia conhecer o verdadeiro, tá verdadeiro. É, é igual quando, quando você põe o, o, o tic-tac tic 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 do, do, do Ronaldo, só que é parece. Sabe o que parece? Parece o um rabinho Uau. lá com o balinhas na boca. <laughs> e aquele ali é muito parecido, cara. Aquele ali, ó. Mano. Valeu, Zaque, Parabéns. Tá aqui, cara. Caralho, isso aí é um. Bom. Que clássico. sacanagem. Cara, cara, o que eu gosto muito que você faz, Carica, é, o, é a feição do, do Roberto Carlos, velho. Ah, que, que eu fiz no Flow. Cara, que tão, tão da hora, cara. Eu tô doido pra. Assim, né? eu, queria, eu queria fazer <laughs> o Roberto. Assim, <laughs> é porque o Roberto, eu ele tá, tá carequinha. Então e ele tem aqueles cabelinhos de transplante também, né? Igual o meu, né? Então ele, ele tem um cabelo. Agora ele tem uma franjinha, o Roberto. Ele tem uma... Ao vivo, hein? Ele tem igual uma franjinha, né? O Roberto, ele tá assim. Tem, tem. É que o Roberto tem barbicha, né? Vai matar não, ele. mesmo assim. Igual Eu o tiraria, que... mas agora não. É lúdico, é lúdico. Vai tirar agora. Né? <laughs> Pega a gilete aí, produção. Com a barbinha, com a barbinha é o tio do... Do, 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 do skunk. Que... É. É o Samuel. Samuel. Nossa, perfeito. Com a barbinha. Né? Olha isso, cara. <risos> Incrível. <risos> é... Deixa <laughs> <be> eu down. down. <laughs> A barbinha é o Samuel. Não é o Roberto? Dessa, dessas Samuel... feições. Ah, mas isso é. Eu gosto porque o Kiko tem também. Que ele faz assim: ó quando ele vai tomar alguma coisa, ele faz assim: ó. me dá isso aqui, Babai. <risos> <risos> A cara que é foda, que... é muito bom. Careta, é muito né? Bom, careta muito careta bons, famosa, é, é muito bom. Careta famoso. O Roberto ele tem um olhar profundo, tem. Ele, ele fixa, né? Sim. É gênio. Mano né? é muito bom que você, fa... é muito foda. Né? Ele tem uma um pigarrete, putz. <laughs> e Ele faz um. Tem. O bola ele, ele imita <laughs> <laughs> ele mesmo. <laughs> é. Por que que o Roberto? Ele sempre faz um rosto que é muito escroto, é muito, sei lá, é muito apelão. O cara tá assim. Às As vezes. Aí ele faz um. <laughs> é a estileira. Parece que ah, lembrou de alguma coisa, É a né? estileira dele. Interpretação, é né? O cara é tá estilo. interpretando, né? O piratão do, Bom, da canção. Ó, velho. eu esqueci no começo, mas agora tem presente pra eles. Vamos agradecer e presente pra vocês também, obviamente. Ah, que legal! Oh, da <laughs> aí, da Insider. É, Obrigado. Você Insider. tem que aproveitar Insider. o mês é do consumidor, né, Não Marque bobeira até o dia Nossa. 31. Olha Tica aí, dica 15 pra Obrigado. você. <coughs> Você somando com os descontos que tem no é. site, você é. ah, pode é. chegar até 38 off, meu amigo. 38 Ups. off acumulando no site. Acumula... O Tica 15. Ficou a promoçãozinha da Insider, colocou Tica, tica 15, é ok. você pode conseguir até 38 off, então aproveite, que é o mês do consumidor para você ter manda, manda, a camisa, a, a cueca, a bermuda. O Starter Pack, é você começa, sonho, você nunca velho. mais vai sair da Insider, irmão. E tem um Pullover aí, né, Bola? Você falou que tá um preço bom já pro o outono tá adianta chegando. Pro outono, exatamente. O outono chegando, né? É igual a Tech T-Shirt, você não precisa passar, tecido sensacional. Você manda um Pullover chique, legal, bacana, antecipando já o outono. Tá então, certinho, velho. corre lá, link na descrição. Oportunidade única, se você não, não tem ainda, nada da, bobeira, da Insider. Não marca bobeira, não Eu praga, digo, hein? vamos... Tanta me do menino, do menino. Você menino, menino, menino. Tanto faz, tanto faz, medida, faz, Compre uma tech t-shirt. Uma. Não precisa, vai usar a T que eu duvido que você não vai voltar. Volta fácil. Duvido. A durabilidade o conforto você conhecer de cara. Pô, cara. É insider Meus amigos estão tudo. Isso aqui é muito legal. Isso aqui parece que tá pelado. Não, é um que conforto. Que barbaridade aí, é é um a O conforto uma tecnologia, tá louco, velho. brincadeira. Né? Exatamente. Usa exatamente, Tica né? 15, enche teu carrinho e usa Tica 15. Ou, ou, ou garrafa. Quanto que você vai ter? Não mostra não. Garrafa. <laughs> Quanto, qual é o cupom, garrafa? Putz. Tica 15. É o Tica15 fiote. É o, não. É o... Ah, o comandante Abilton, então vai, ah, vai Comandante Hamilton, olha aí, ó, qual é o cupom? Exatamente, da Atena. Estamos sobrevendo local e o código é Tica15 da Atena. O cupom meu irmão, você não sabe falar hein? Putz, eu tô nervoso, velho. É você Tica tá me deixando 15, nervoso. É isso, véio. comandante. É o Tica15 da Atena. OK, obrigado aí Bota você nego que tá muito chato, aí. hein, velho. <laughs> É isso aí. Obrigado, pessoal da Insider. São... Tamo junto. É nóis, Insider. Aproveite ah, valeu. essa promoção. Se eu fosse você, não ficava de fora. Se você não tem Insider, experimente. Eu duvido. Duvido que você não volta. Você vai viciar. Aí você vai querer cueca, bermuda. Ei. Puta, eu tô todo já Insider. É uma delícia. Insider é demais. Tá bom? Demais. Vamos nessa. Bom demais. Até amanhã? Amanhã tem Di Lopes e Márcio, né? Di Lopes Márcio e Márcio. Tá o, queixada. Amanhã vai é o queixado, queixada. queixadinha. É. é. Amanhã tá... Show de bola, meninos, obrigado. A gente que agradece. Eu que agradeço, boleta. <laughs> o Di é assim: Ô, Santos, você é merda. Ele é assim, né? Não, Carioca, é o seguinte: tem é um jeito meio rabinho de falar também. É, é né? o rabinho Não. é. Nossa, é, é, velho. Aí você dá é. tá mentira. É verdade. Né, brother? Você vê que o Titi amanhã vamos cobrar o Pix, ele mandou pro jogador lá. Ah, vamos cobrar, verdade. Cobrar dele. Boa. Pra saber qual é. E, e quero o comprovante, viu, seu Di E vamos ver se ele vai fazer um pro Paulistão. É porque você passou vai... cagando, né? Você viu que o mas, Santos mas, mas, quase fez igual o São Paulo, né? Mas passou. Né? Mas você viu o negócio Vive. do Santos, né? Que, que... Nos pênaltis não foi? Foi nos pênaltis também. Contra a portuguesa. Quase que caiu o Santos e o São Paulo. Nossa. Ia ficar é. só, só o Palmeiras. Só o Palmeiras. Ia ser foda. Mas o Santos tá na área... E é isso aí, boleta. Até amanhã? Amanhã, então, a partir das duas da tarde, De Lopes e Márcio Donato, espero vocês. Obrigado, beijo, valeu! E pra fechar, por hoje é só pé pessoal. É isso aí.